bom? Tá bom, Sérgio, é o primeiro. Sérgio. Bom dia. Zé o Badu. Bom dia, seu João. Bom. Muito prazer. Prazer com o senhor. Sou o Chico Abelha. Ah, avisaram o senhor que eu vim aqui hoje? Avisaram, eu vim ver, né? Esse é irmão da Dona Tereza. É. O senhor viu o vídeo da Dona Tereza? Vi, eu não vi ainda. Não vi, porque aqui não pega internet. Aqui não pega internet, não, né? Não pega. Ô, seu João, nós viemos aqui para contar um pouquinho da história da sua vida, mostrar o seu trabalho. Tá bom. Vamos chegar para lá? Vamos, vamos. Vamos chegar tomar um café? Vamos, sim. Aqui é a minha pitadinha que eu moro. Aqui que é sua morada? É. O senhor mora quanto tempo aqui? Faz 30 anos. 30 anos eu moro aqui? 30 anos. E a terra é sua aqui mesmo? Esse pedadinho aqui é meu, mano. O pedacinho. É, o pedacinho é. Esse aqui é meu. Trabalho da hora também, eu comprei uma pedacinho do rapaz também, é meu também. E o que que o seu trabalho aqui? O senhor faz o que assim? O senhor planta, trabalha pros outros? Seu Chico, eu trabalho pra um pra outro, né? Quando tem serviço, trabalho. É. Quando não tem, eu trabalho pra mim mesmo. Aham. E que, eu tô vendo que o senhor tem mandioca plantado aqui. Tem mandioquinha. Mandioca. Mandioquinha plantada, tem. Planta o milho também, não? Planta o milho também. E o porco do mato não tá pegando? O porco do mato tá atacando. É? Tá vindo. Tá. Vamos sair daqui por causa do cachorro, senão ele não vai ficar tranquilo. Vamos. Aí não vai dar pra nós conversar. É mesmo. O porco tá atacando, né? Tá atacando. O porco do mato tá vindo todo dia aí. Essa casa quem construiu foi o senhor mesmo? Foi. Esse aqui foi eu mesmo. O senhor que pegou de pedreiro? Eu fiz de pedreiro. Aham. Uhum. Bom dia, bom dia, com licença. Bom dia. Gente, que fogão mais lindo. Esse fogão é muito lindo, gente. Isso é um fogão. A gente estamos fazendo agora, preparando agora o café da manhã. Você quem que é, filho? Sou o Célio. Célio, muito prazer, Chico. Sou o Célio. Bertina, vamos filmar, Célio. Dona Bertina, muito prazer. Prazer, Bertinho. O senhor Célio também, boamente. Isso aqui é meu filho. É filho, né? É. E quem que fez esse fogão lindo, Dona Bertina? É o pedreiro, quando nós começamos a casa aqui. É? Ele trabalhou, ele. E quem que rebocou desse barro branco? Eu que reboco. Mas que lindo que ficou. É, eu que reboco. Entra aqui, ó. É, não, mas peraí, primeiro eu quero falar desse fogão. Assim, eu sou apaixonado por fogão. Ah, eu sou desde pequeno, fogão, já trabalhava com fogão de lenha. Faço bolo, faço bolinho, faço. Tem forno? Tem forno, gente. Tem um forno aqui. Tem, mas não funciona. Ah, não funciona. Dona Bertina, eu trouxe dois presentes para a senhora. Não, prazer. O prazer. Se a senhora não senhor quiser, a senhora passa para outra. Então, não, a senhora falou não. Muito obrigada. Bom dia, ela bom é dia, minha bom filha. Dia, bom dia. Aqui, você que me chamou, não? É, ela é minha filha. Tudo bom? Isso aqui é a minha irmã, Eliane. Liane. Isso aqui é muito minha prazer. Neta. Isso aqui é minha netinha. Muito jóia. E esse gato? Esse como? Gato é do meu filho, mais novo. É o Chico. Oi. É o Chico, não, do meu filho. É, é Chico? Ah, que legal. Ô, Dona Bertina, abre o presente, eu quero que a senhora... Bom dia. Bom dia, bom dia, bom dia. Nossa, mas todo mundo mora aqui? Esse é o caçudo. Bom dia, como é seu nome? Saiu... Marcos. Marcos. Saiu o caçudo. Quanta gente, é tudo filho seu? Não, meu é três, é esse três. Rapazinho o caçudo, isso aqui é o mais velho, que é a menina. E tem... Três vivos, tem um Ô, Chico. Oi. Filma aí que eu vou ajudar minha mãe a abrir o presente. Você é o Célio, né? Eu sou Célio. Vocês moram tudo aqui com a mãe? Eu moro. É. Moro com o pai e com a mãe. Ajuda aqui na lida? Trabalhar. Trabalhar de enxada, plantar horta. Não, mas a minha função mesmo é obra, né? Mas, eu trabalho na obra. Tá certo. Mas até quando a gente tá na roça, a gente... Muito mexe... bonito, viu? Bonito, não é? Ah, lindo. Espero que a senhora use. Não bota de enfeite, né? Não, vai usar, né? Não, é pra usar. Esse aqui é meu primo. Essa aqui é primo. Como que é o nome? É o... Zecaia Francisco. É, Zé... Onde você mora, Zecaia? A minha mãe mora em Santo Agostinho. A mãe dele é minha tia. Ah, cê... e você mora lá com ela? Não, moro aqui. Ah, você mora aqui também? É. Nossa, mas cabe todo mundo nessa casa? O coração, coração de mãe. Olha a minha mulher aqui, coração. Que legal. De mãe. Traz ela pra apresentar. Isso aqui é minha esposa. Ai, que faz, lindo. Dona Bertina. A minha ex, a minha ex-esposa, ela fazia isso daqui, ó. É. Ela fazia de muito coração. Muito obrigado, viu? O senhor deu com bom coração. Deu com certeza. Ela vai ouvir isso daqui, eu até vou falar. A ex-esposa? Você tá mandando um recado pra ela? Ô, Rosa, é igual o seu trabalho, ó. É. É. Eita. É linda.
Isso aqui eu gosto, que a minha esposa ela tem muito bom gosto para as cores. Ela gosta de fazer tudo colorido. Ah, é, fica bonito. É. Vamos ver os porquinhos embaixo aí, descendo. Vamos, quer mostrar os porquinhos? Ah, é, tem os bichos. Quem lá que vai embaixo. Mostrar? É o Célio? É, o Célio, ele tá aí. Vamos mano. Lá também, seu João, quer ir? Vamos lá, ó. É. O senhor que lida também? Muito obrigado. De nada. Vai filmando aqui devagarzinho aí. Vamos filmando tudo. Você pode ser meu diretor aqui. É, você vai conduzindo tudo, eu aqui. Filmando tudo. Você já viu os vídeos, Célio? Não, que eu faço? Já vi, do Bruno lá em cima. Ah, do lá. Bruno, então você já viu. É, a gente pega leite lá. Vocês pegam leite no Bruno? Pega. Quantos porcos que tá tendo aí? Tem dois porquinhos aí, lindo, liga a vamos ver se é possível. Ah, dá pra filmar assim. Aí. Isso aí vai, você vai criar ou tá aí engordando? Não, vai... isso aí é pra engordar. Pra engordar. É, pra engordar é pro abate mesmo. Legal. É, agora a horta aqui embaixo, aqui, ah, ó. Essa aqui que é a horta, ó. É, uma horta ainda não tá quem, preparada. Quem que cuida dela? É, eu, tudo eu que tô mexendo aqui. É, a mãe, o meu pai. O que que é aquilo? É feijão de corda ali? Feijão de corda. Você tem uns almeirão aí? Tem. Tem os tomates de árvore ali embaixo? Tem. Agora eu vou mostrar onde eu tô preparando uma terra de feijão ali pra me plantar um feijão. Tá agora. Preparando feijão pra planta? Eu tô preparando um feijão lá, vamos lá. Comigo. Vamos lá. Vamos lá, seu João. Ah, o mestre desceu, agora tá comendo. Quem que racha essa lenha aí, Célio? Tudo eu. Ô, louco. Eu quero ver você trabalhando. Ó, essa lenha, ontem, eu peguei ontem e preparei a terra ontem mesmo, pro meu pai, porque o meu pai trabalha. Aham, trabalha fora. Trabalho fora e ele é diabético. Então, quem prepara as coisas aqui pra minha mãe sou eu. E a minha irmã manda uma força de lá, me ajuda. E eu dou uma força pro meu pai aqui. Tá certo. Vamos lá ver uma terra lá que eu tô preparando. A mãe pra mostrar a plantação pra mãe. A mãe é outra plantação? Aqui, mandioca aqui, tudo da minha mãe aqui, ó. Chuchu. Onde que é a terra que você preparou? Não, aqui. Aqui embaixo? Então vamos entrar aí. Aqui. Vamos entrar aqui. Vamos cair por aqui. Nós vamos... Ô Célio, você sabe que área que tem aqui, não? Que tamanho? Área aqui? Mais ou menos. É um lote, mais ou menos. Um lote e meio. Mas quanto que é isso em metro? Em metro dá 1.000 metros. Aqui a área, ontem eu deixei tudo limpinho essa área aqui, ó. Uhum. Isso aí você deu uma capinada? Carpinei e rastelei ontem essa área aqui, ó. É, pra implantar um feijãozinho. Aqui, pode até filmar eu aqui, ó. Aqui, ó. Eu queria ver vocês trabalhando na enxada. É. Depois vocês pegam uma enxada aí pra fazer uma cena. Faço, faço uma cena. Escuta, deixa eu perguntar pro seu João. Ô, seu João, o feijão que o senhor vai plantar aqui, que feijão que é? Eu uso plantar aqui, irmão. Você fica é carioquinha. Carioquinha? É, carioquinha. Mas é semente que o senhor guarda lá de antigamente ou é o senhor pega do pacote e já planta aqui, do mesmo que vocês comem? É do mesmo que eu quando come. O mesmo que come? É, o mesmo que come. E o senhor não conhece aqueles outros feijão, aquele que é aquele amarelinho, tem uma mãezinha, feijão? Ah, conheço uma mãezinha. Mas o senhor não usa plantar deles? Eu uso plantar mais é a carioquinha. Carioquinha. E lá na horta tinha uns feijão de corda, não tinha? Tinha. Esse não vende no comércio, né? Não vende, esse não vende. É. E como é que você arruma a semente dele? A semente eu uso pegado, eu emprego, eu compro do vizinho ainda roda, né? Ah, você compra do vizinho? É. Ah, tá certo. Eu compro do vizinho. Eu vou plantar aqui, faz 30 anos que eu planto aqui. Nesse planto pedaço? Nesse pedaço, banana, que é pé de abacate, eu planto também. Deixa eu ficar por esse lado aqui. Palmito isso. Também, é plantinha meu, dá pra ver. Vamos filmar pra mim. É plantinha meu, graças a Deus. Ô, seu João, 30 anos que eu luto com a vida aqui, eu quero saber uma coisa do senhor. O senhor falou que faz 30 anos que o senhor planta essa terra. O que que o senhor coloca nessa terra de adubo? Eu ponho estume de gado, esterco de gado. Tá, antigamente o senhor queimava a terra? Antigamente, primeiro o meu pai queimava plantar. Queimava? Queimava, agora não. Agora não queima mais. É, também não pode, né? Não pode queimar mais, né? Mas o senhor não coloca aqueles adubos, o NPK, que a turma fala, não? Tem uns adubos que a gente põe. Ah, o senhor põe? Eu ponho de vez em quando, né? Ah, mas quando que o senhor põe? Quando tem? Quando você acha que a terra tá fraca? Quando eu acho que a terra tá meio fraca, do gado, eu ponho. Ah, do gado. Não, mas e aquele pozinho, assim, aquele que compra, aquele que é colorido, aqueles grãozinhos? Põe também. É que eu uso pra também. Põe? Mas toda vez o senhor põe aquilo? Eu um dia a gente põe e usa esterco.
só quando eu vou plantar, assim, às vezes põe, às vezes não. É. Ô, dona Betinho, chega aqui, quero entrevistar vocês dois. Eu não sei como é que tá o dia da senhora, mas eu por mim já converso aqui, porque ali tem muita gente e vai ficar conversando. Não, imagina. Vamos falar aqui, como que vocês se conheceram, da onde vocês nasceram. Pode ser? Pode. Ele nasceu na Tibainha. Tibainha? É. Onde que é Tibainha? Tibainha fica perto de Joanópolis. Perto de Joanópolis, tá certo. Eu nasci aqui em Gratá mesmo, no Subarro, eu e meus irmãos. Aham. Uhum. É, mas aqui é São José, né? São José, você pertence a São José, mas eu fui nascido perto da Cuibanco, Barra Cuibanco, em Gratá. Uhum. É. Como que era o lugar que a senhora nasceu lá? Ah, é uma rocinha, né? É uma rocinha. Nasci trabalhando de enxada com a minha mãe. Uhum. Mexer com lavor, né? Tá certo. Estudava. Estudava? Eu estudava. Deu andava tempo. Andava um quilômetro pra mim estudar. Deu tempo da sua estudar? Ah, deu. A gente chegava da escola, minha mãe, né, punha nós trabalhar, trabalhava até as 5. Uhum. E eu, a minha irmã, o meu irmão, fomos criados pelo jeito na roça, né? Tá certo. É, de inchado. Aí a gente chegava da escola, não tinha roupa, andava descalço. E? Nunca nasceu a saca de arroz. Agora o futuro de hoje mudou, né? É. É. Mas a gente foi criada sempre na roça. Mas eu fui nascido perto de Gratá aqui. E como que a senhora conheceu o seu João? A gente conheceu porque eu comecei a trabalhar com 12 anos, igual a minha menina lá, minha filha. Sei. E daí eu conheci vários rapazes, não deu certo. Aí eu vim embora com meu irmão, que é o pai desse rapaz, chegou aí, o Zezinho. Uhum. Hã? É, a tu não trata ele de Zé Feio. Zé Feio. É, ele é meu irmão de sangue. Daí eu fui morar com ele, a minha mãe morava aqui no bairro Barreiro, e daí eu conheci ele. Uhum. Conheci, a gente namorou e casemos, né? Mas vocês tinham quantos anos? A senhora tinha quantos anos? Eu tava com 18 anos naquela época, não conhecia. 18 anos? Eu tinha 18 anos. E o senhor tinha quantos anos? Eu tava com 25 anos. 25? É. E o que que interessou nela, seu João? A pessoa, né, que eu conheci ela, quando eu vi casar, né? É. Falei a vida. Mas o que que era? O que que ela tinha de especial? Porque o senhor conheceu outros também, né? Conheci. Por que que o senhor escolheu ela? É porque daí ela apareceu na minha frente, né? Nenhum deu certo pra ele, só deu certo eu. Foi a senhora que deu certo. Foi só eu que deu certo. Tá bom. É. A senhora falou que a sua filha também, de 12 anos, é, tá ela que a minha filha começou a trabalhar com 12 anos. É. Ela era cozinheira, a gente ensinou ela. A Eliana, ela. A senhora tá falando. É a Eliana. É. A gente ensinou a cozinhar. Esse meu filho estudava, depois vinha, a gente olhava a casa, né? Mas a Eliana nasceu aqui, então? A Eliana foi em casa. Paulo, São José. Ah. E esse aqui foi em São José. Esse rapaz e o Marco. Mas cresceu na roça? Cresceu na roça, tudo criado na roça. É. Tudo com leite de bufa. Ah, leite de bufa? É, meu marido trabalha na tecelagem, tudo com leite de bufa. Né, de um dia tinha pra comer, um dia não tinha, né? Uhum. Então, a gente foi criado assim, sabe? É. O costume que a minha mãe sempre, a mãe dele, a minha mãe sempre dava, né? Então a gente deu pro filho também, né? Tá certo. É. A senhora falou que estudou. Estudou o primeiro ano. A senhora aprendeu a ler e escrever? Ah, um pouco. Pra gente já sabe fazer, né? Tem a cabeça muito boa, graças a Deus. Uhum. É. E meu nome, graças a Deus. Só que eu tava aprendendo, só que eu não tenho pai. Meu pai morreu, deixou nós tudo pequenininho. É, o seu Zé Feio falou. É, o meu pai morreu, deixou nós com 6 meses. Minha mãe que acabou de criar. Daí minha mãe conheceu outro homem, casou de novo. Uhum. É, casou de novo com um rapaz solteiro. Aí ele criou nós, mesma coisa de filho dele. Sabe, ele era o padrasto, mas nós tratamos de pai, porque respeitou nós muito bem. Respeitou. É. Eu, bom. Meus irmãos, a minha irmã, eu tenho uma irmã que mora em Gratá. Uhum. E a gente foi nascida aqui nesses bairrinhos de roça, assim, sabe? Uhum. Tudo nós. Minha mãe entrava, tinha que andar 1 quilômetro pra, com mala pra cabeça, pra cuidar nós. Ah, pra pegar água, né? Não, trabalhar. Ah, pra trabalhar. A minha mãe vinha aqui no Barreiro trabalhar, pra levar compra. Minha mãe lutou pra criar nós, né? Porque meu pai morreu, deixou nós com 9 meses. Uhum. Quando o meu padrasto pegou nós era tudo pequenininho. Era pequeno ainda, tinha uns 15 anos, tudo pequeno ainda. Tá certo. É.
Ô, dona Bertina, eu tô achando que nós vamos ter que ir lá pra dentro. Vamos, vamos da chuva, então, é, né? Isso que eu ia falar. É, vamos. É. Vamos sim, senão nós vamos molhar a máquina. Quem que vai plantar esse feijão aqui? É vocês tudo? É, eu com meu marido. É vocês dois? É, aí meu filho que limpou. E ele falou. Eu mexo com horta, sabe? Uhum. Eu mexo com horta, só que a minha horta tá no meio do mato. Escuta, mas a senhora vende essas coisas da horta? Eu vendo, planta abóbora. Mas vende aonde? Eu vendo pra quem parece aqui, porque na cidade é difícil, né? A senhora vende pra quem parece. É, quem coisa assim, a gente vende, né? Tá certo. É. Tem coisa pra vender hoje aí? Ah, tenho. Opa! Tenho. Se tiver feijão, eu quero. Não, feijão não tem, tem uma abóbora. Ah, porque a abóbora eu planto lá também. Ah, sei. Nossa, sei. A senhora tá limpando o pé, né? Não. Eu vou limpar o meu também, olha o meu, que eu vou ter que tirar a bota. Não, não precisa não, não precisa não, entra aqui. Mas eu tô com o pé horrível de sujo. Não, não tem problema, é com o meu chinelo grudento. Aham. Entra aqui dentro. Eu queria ver se a gente conseguir conversar aqui do lado do fogão. Ah, meu fogão, olha lá minha filha. Porque esse fogão é muito lindo. Aí ele gostou do meu fogão. Eu fiquei apaixonado, obrigado, não vou tomar café não. Oi, Liana. Eu tinha falado pra você o negócio do frango, mas a gente não combinou direito. Sim. Então eu não trouxe nada. Ah, hoje nós vamos fazer uma costela. Ah, é? Nós vamos fazer uma costelinha. Ontem eu comi uma costela, hoje também vou comer a costela. Ai, você, que bom. Você que toca o fogão aqui hoje, não? Não, eu vou tentar, viu? Ah, você vai tentar? Porque eu... É, quem quer craque é minha mãe. Uhum. Mãe, pega um ovo lá no ninho. Ah, vai pegar no ninho? Então, onde? Vamos lá, vamos lá. Eu pego o ovo. Você está tendo vaca aqui, não? Não, eu compro leite de fora. Ah, só compra do Bruno? Eu compro leite de fora. Ah, só as tem... É só ela de menina. As galinhas estão tudo cercado aqui, né? Tá. Mas aqui não tem galinha. Só a parte chocando aí. A patinha tá chocando? Vamos ver se ela vai pegar o ninho. Ó. Quem que vai fazer ovo? Ai, é a minha filha. Você tá com fome? Você pousou aqui? Eu vim ontem à noite. É? Eu vim ontem. E como? Quanta gente que dorme aqui? Porque eu vi, tem bastante não, gente. Aqui é minha mãe, meu pai, meu irmão que agora se separou recentemente. O Célio? É, o Célio tá morando aqui. É. E tem o Zé do Botão, que é o apelido dele, mas é um amor de pessoa também. Sei, aquele que tava tomando café do lado do fogão, né? A restante agora são tudo visitas. Mas vocês têm casa aqui do lado, então é isso? Não, o meu é só aqui, né? Aqui. Aqui é meu mesmo. É, aqui da minha agora mãe. Eu tô piano aqui de baixo lá, ó. Tá o quê? Ali é uma horta. Ah, só que nós temos piano aqui lá, né? Que pedaço lá. Vai aumentar. Entendi. É. Não, eu tava pensando, dona Bertinho, quando vem um monte de gente, o que você faz? Espalha colchão pro chão? Não, é. Já levantar cedo, já fiz. Olha, já fez as malas dela. Nós emendamos todos os colchões. Ah, tá, porque tava tudo espalhado pra cá. É, tem o quartinho aqui também, que é outro irmão. Mas ela vai fazer, que o como dela é aqui. Ah, a gente tá querendo criar mais um cômodo aqui. Você vai fazer um. Mas por que você não tá na cidade? Não, mas é que um dia, né, ela vem aqui. Ah, quando ela vem? É, ela quer, tem duas netas, tem uma netinha, né, vem com criança, então ela tem no quartinho dela, é outra coisa, né? É, com certeza. Ali do meu menino, uh-huh. Aqui é o quarto do meu moleque aqui, ó. É esse que dá pra ver a janela ali, né? É, aquele lá é do meu menino. Esse daqui é o meu pai, é o apelido do João Mandu. Por que que o senhor tem esse apelido, seu João? Mandu? Ah. Esse dele sorteio, eu tinha um poder de menino. É, mas não sabe por que deram, não? Não. Depois você fala pra ele contar uns casos, viu, que ele sabe contar uns casos. É? Não, mas então a gente senta num canto aí e você cutuca ele, porque... Ele é irmã da tia Tereza, que você fez. É, não parece você. Muito, né? E ela é irmã ela do que José. Podia ser irmã da dona Tereza, porque as duas que falam, né? É, dois irmãos casados. Eu sou casada com ele e a minha cunhada. Ela é irmã, ela Sim, é cunhada. Já me contaram. É filho dele. Vamos lá. É fiado do Martinho. Ele é meu sobrinho. Agora o outro é meu irmão. O que que a sua mãe tá fazendo? O que que tá queimando o fogo aqui? Ixi. É, né? Virado de ovo. Ai, Jesus amado. Cadê sua mãe? Ô, filha. É um pouco pra frente. O que você tá fazendo aí, Lê? Tá fazendo um viradinho de ovo. Ah, virado com ovo. Ela adora ovo. Aí eu faço um viradinho de ovo. Como que ela chama mesmo? É a Jasmine. Jasmine. Jasmine é a coisinha mais linda. Ela chega assim na casa, assim, a primeira coisa que ela quer que o tio acende um fogão de lenha pra ela fazer um ovinho. Mas é das minhas, então. É. Se não tiver um café da manhã preparado pra nós não comer um caipira, se não comer um ovo mexido e um café... Não tá bom, né? Não tá bom. Primeiro,
refeição do dia. Mas é. É a primeira refeição do quer dia. Quer comer também? Não, obrigado, já tomei café já. Aí, minha irmã, já vou cozinhar, colocar o ficho. Esse fogão aqui eu apaixonei nele, rapaz. A Jasmine ali do lado, então, nossa. A Jasmine, né, Vinha? Aqui. Tem o meu irmão, lá. Peter. Seu irmão tá aí? Tem, tá dormindo. Ah, tá. Depois vamos lá buscar ele lá. Não, deixa ele lá, gente. Tá, não, bora. Cadê a bota do senhor? A menina. Ah, oh, beleza. Ó, oh, viradinho. Tá comendo viradinho. Tem banana nesse virado? Não. É só ovo só com tem farinha. Tem aqui que tem bastante banana. Ah, belezinha. A avó não cortou, né? É, tem veio aqui que perde a banana, menina. Escuta, ô, dona Bertina, a senhora não usa gordura de porco? Usa. Mas a senhora tem aí, não? Não tem agora. Só quando eu marco o porco, assim, a gente tira a gordura. Mas não dura nada, pelo jeito, né? Ah, não, porque a gente faz as coisas assim, fritura. Então a gente gasta, né? Uh-huh. E a gente divide com a família também, pois né? É. Aí já vai no instante. Já vai. É. Então a gente deixa assim pra mais coisas. Tá certo. É. Mas o porco eu não mato pequeno, não. O porco tem que matar é grande. Sim, sim. É, eu mato grande. Outra é dela, é da minha legal. Filha. Beleza. A tia dela deu pra ela, né? Aham. Daí cuidou da tia, daí a tia deu o porco pra ela. Era pequenininha assim. Agora pra ver o tamanho que tá lá. Pois é, eu já filmei lá. É, um é dele e um do pai dela. Vocês dão farelo pro porco? Quem dou mais? Farelo, dou milho, dou folha de banana. Dou tudo. Mas que nasce aqui, o que dá? Só inhame, chuchu? Dou inhame, chuchu, abóbora, ele come de tudo. Come tudo. Come de tudo. E não deixa solto de vez em quando? Não, a gente não deixa solto aqui. Porque é o seguinte, o terreno aqui é muito grande. Aí ele. É, porque some, aqui né? Tem bicho. Ah. Aqui tem onça, lobo, e os cachorros também matam. Os cachorros matam, né? O que a senhora tá fazendo aí, dona Bertina? Eu vou tratar dos bichinhos do porco. Ah, mas então eu quero filmar a senhora tratando do porco. É, tá. Vai, tia. Tá. Eu vou pegar uma vasinha aqui tá, e vou porco. Eu vou pedir, eu vou só fazer uma coisa que eu tenho que fazer para carregar as baterias, porque eu não sei quanto tempo eu vou ficar aqui. Ah, não, imagina. Fica à vontade. Então tá bom. Leandro aí. Olha que beleza. O que a senhora tá dando? É milho? Milho. É, milho é... Eu dou farelo. Mas não é planta sua esse milho, não, né? Não, isso aqui é comprado. Eu dou da colheita também, mas agora não tem. Agora não tem? Não. Quanto tá valendo um saco de milho? Ah, eu não sei como o meu marido encomenda lá da cidade, o patrão dele que traz. Ah, o patrão que traz. É, o homem que traz, né? Vem pela... R$110. R$110. É, o meu marido é que encomenda essas coisas pra ele. Tá certo. É. Vamos lá, então. E daí a gente dá pros bichinhos. Sabe? A senhora anda descalça? Ah, eu gosto de andar descalça. É o dia inteiro descalça. Olha, puxa saco lá, já vai contar direto. Não, mas a senhora tá certa. Desde criança, eu ia pra escola, meus irmãos tudo, é descalço. É descalço. É, até meus irmãos. Vamos lá. Olha, mas ele não perde muito assim? Ou eles caçam depois do grãozinho? Ele caça todos os grãozinhos. Ele acha, né? É, ele acha todos os grãozinhos deles. Acha todos os grãozinhos. Oi, desculpa, filha. Olha também o tamanho da bota que ela tá caçando. A bota dá boa ainda. A senhora usa essa bota e calçar pra quê? Pra mim trabalhar na roça. Ah, porque... Eu mexo com horta. Ó, dessa hora que... O senhor vem aqui, o senhor vai filmar minhas plantas de horta. Não, ali eu vou vir outra coisa hora. Mais linda. Eu quero vir aqui. Ó, pela ali é feijão fava. Ai, fava. É, miúdo. Ah, tá vendo? Sim. Então, a gente tá comprando esse pedacinho aqui, sabe? Vocês estão comprando? Que legal. Pra empanar, né? É. Então, eu adoro horta, sabe? Ali tem minha cebolinha, tem minhas flores, sabe? Pé de laranja. Ô, dona Bertina, eu tava andando agora com o seu João, eu mostrei umas três plantas que dá pra comer. Ah, sei. A senhora conhece uma que eu não sei. Isso aqui é chapéu de couro ou não? Isso aí é. Não, não é, não é. É flor. Tem uma que dá umas bolinhas coloridas que ele chama de azedinha, com umas folhas largas ah, assim. Ah, sei. Então, é. Tem bastante embaixo daquela figueira ali. A senhora conhece? Que nome eu a senhora conhece? Eu nunca comi.
pôde comer aquilo. Eu nunca comi. É que eu não tô vendo ela aqui, porque as galinhas... Eu comi, então, eu comi muita serralha. Caruru. Criado cururu, completamente. Cuvira, o senhor não conhece. A mesma coisa de coisa, ele é marguinha. Cuvira? É, cuvira. Ele dá no lugar fria. Parece a serragem? A serralha? Não, ele é diferente da serralha. Ele é assim, ele é a mesma coisa de cuvira. Só que ele é amarguinho, ele dá no baixo do mato, no lugar frio. Eu não conheço essa cuvira. Então, o senhor não chega... Aqui não tem? Não tem, aqui é difícil. Ele dá só lugar de serra. Só lugar de serra. Só lugar de serra. Tá. Então, a minha mãe fazia mingau para nós, punhar ele, a serraia. Serraia, felizmente, é bom pro rim, né? Pro fígado. Pro fígado, então, Eu vou falar, meus irmãos, difícil nós ir no médico. Agora que a gente tá ficando mais velho, que a gente tá precisando mesmo. Tá precisando, né? Mas não é problema grave, essas coisas, não. É sempre um probleminha leve. Leve. Sabe? Porque a minha mãe não tinha essa época de agora, essas coisas compradas, não. Era tudo colheita na... Colheita, assim, de legume na roça. Sei. Sabe? Tudo era na roça. Meus irmãos. Então a gente mais é... A gente ficava mais assim, comia mais essas coisas assim. Que tava perto de casa, tava, né? Tava perto da casa. O que vocês compravam de fora? Ah, minha mãe, a gente comprava aquela época. A minha mãe comprava arroz moído, moidinho. Aquele quebradinho. Quebradinho, a gente foi criado com isso aí. Feijão a gente corria na casa. Então, café, a gente tomava café de cana, moído no moinho, no caçador. Caçador, né? De moinho. É. Farinha, era farinha de mijolo que meu avô fazia, sabe? Era uma delícia, era fortuna. Então a gente, de hoje em dia, a gente foi tudo criado com essas coisas, sabe? Fubá, canjinha. Minha mãe colocava bastante verdura, essas coisas, assim, pra gente comer, sabe? Não tinha essa época de... E agora, o mantimento de agora, eles têm muito, eles colocam muito quimio, né? Muito quimio. Então a gente gostava. Eu comecei a trabalhar na roça com a minha mãe, eu tinha uns 12 anos. Eu fui embora para a cidade, eu tinha 13 anos, quando comecei a trabalhar. E daí a gente trabalhou muito, sabe? Meus irmãos, a gente trabalhava tudo na roça de inchada, sabe? A senhora foi para a cidade com 13 anos para trabalhar com do quê? Com 12 anos. Mas saiu da... eu saí. Daí eu fui para a casa desse irmão meu ali, da casa da minha mãe. Mas era roça também ou não? É, tudo a roça. Ah, era roça tudo também. Tudo a roça, tudo a roça. Era casa de barro, não tinha essas casas que tem agora. Fogão no chão, fogão de lenha, tudo no chão. Era no chão. Tinha no chão. Então, com umas pedras? Não, barro mesmo. Barro. É terra mesmo. Eu, felizmente, quando era criança, comecei a catinhar, eu suruquei dentro do fogão de lenha. Ah. A minha mãe deu um trabalho para me cuidar de mim. É. Então, a gente estudava, tinha que andar mais de um quilômetro a pé. Descalço. É isso que eu... O jeito, é esse jeito que a senhora tá hoje. É que eu fico descalço, eu não gosto de calçado. Só calço calçado de minha para a cidade. Até a assistência social lá, é sempre... As meninas, o amor de pessoa, é sempre... Eles gostam muito de brincar comigo, sabe? Falo que eu não, pelo olhar da minha cara, eu não tenho essa idade, 60 anos. É. Porque ela disse que me admira que não parece. Não parece. Mesmo. Mas eu tenho mais de 60 anos, sim. Só tem documento? Tem, tudo em dia. Tudo em dia, meu documento, graças a Deus. Mas será que o pai batizou no tempo certo? Né? Fui batizado. É, batizado, logo que nasceu, já batizou? Minha mãe, todos os irmãos, tudo. Uhum. Minha família, tudo. E meus filhos também, é tudo batizado também. Mas eu falei batizar, mas registrar no cartório. Registrar tudo no cartório, tudo certinho. É, porque às vezes o pai demorava. Não, pra ir... A minha mãe, naquela época, nós fomos criados na roça. E a gente tem o nome do meu pai, o nome da minha mãe, tudo certinho. Tudo certinho. Tudo certinho. Então a gente nascia, naquela época não tinha média, tinha parteira. Felizmente essa aqui, ó. O dono desse terreno aqui que... O Modesto? Antônio Modesto. Então, eu tenho uma irmã que foi nascida na mão da mãe dele. A mãe dele era parteira. Era parteira da mão, era uma santa religiosa, era um amor de mulher, sabe? E, felizmente, como ela e os filhos dela também, são muito legal, sabe? Faz mais de 10 anos que nós moramos aqui. Felizmente, ele deu esse pedaço para nós. E a gente conhece ele desde criança, eu conheci eles com 12 anos. Uhum. Eu era tudo criançada desse tamanho, assim, sabe? A senhora lembra o que tinha que fazer quando a mulher dava luz?
Ah, quando a mulher dava luz, parteira, isso. Ele tinha que ferver panela de água quente para escaldar, sabe? Suar, ficar limpando o soro, sabe? Ficar limpando o soro, não deixar pisar no chão. É muita coisa. Mas não tinha alguns dias de resguardo? Tinha, tinha 41 dias, tinha, sim senhor, 41 dias a gueta. Tanto faz homem como mulher, não? Não, é só mulher, né? E homem? O homem não. Porque, não, o homem não tinha isso aí, não. Era não, só a mulher. Não fazia resguardo quando era homem? Não. Porque a mulher... Não, quando nascia criança, menino. Ah, menino tem que fazer o resguardo. Sim, é o menino. Eu falei, a senhora entendeu desculpa diferente. Desculpa pra mim. Não. Tem, sim, é o homem tem resguardo, sim. Tem que nascer o menino. Também, né? Mas era muito bom aquela época, viu? Só que a minha tia antigamente, que os parentes que eram parteiros, morreu tudo. Se não sobrou, morreu tudo. Que era a minha tia, ela aqui, né? Ela aqui, por exemplo, tem uma irmã que é nascida na mão dela. E ela era muito religiosa. Uhum. Ela era religiosa. Ali naquele terreno ali, quando ela fazia reza, a gente tinha 12 anos. Ah, fazia reza. Fazia, ela dava café com queijo pra turma, pão. Ah, era bom ver aquela era reza do que, senhora lembra? Era reza de... Santo Sebastião, que ela fazia. São Sebastião. Santo Sebastião, que ela fazia todo ano, terço. Eu, felizmente, eu faço terço na minha casa, porque eu sou religiosa. Mas, eu e meu marido. A senhora, mas vocês rezam vocês dois só? Ah, nós, às vezes, juntas... Não, tem um rapaz que reza terço, é religioso. Ele mora aqui, o Taíde. Uhum. Ele é muito religioso. Então, ele vem rezar terço na casa da gente, a gente faz oração. A gente, ontem mesmo tem missa aqui no Guirra, aqui, sabe? Sei. É, uma vez por mês tem missa aqui. Tem uma igreja ou uma capela aqui? É uma capelinha, capelinha. Ali perto do meu irmão ali. Uhum. É lindo ali, viu? Ah, verdade. É, ontem teve ali missa. É o Espírito Santo, né? É, igreja do Espírito Santo, completamente. Ah, claro, é ali. É. Mas nós não casemos ali, não. Eu e meu marido casemos lá na... Eu casei-me lá na São Francisco. São Francisco. É, lá na matriz, na praça. Já faz muitos anos de casar nós, né? 40 anos casados. Ah, 40 chega anos. Aqui, fica lá junto. Eu tava pensando no senhor, nem vi que o senhor tava aqui do meu lado. Chegou agora. Eu com meu marido, nós vivemos muito bem. E como é que a senhora conheceu ele? Ele contou a versão dele. Eu quero que a senhora fale o jeito que foi. Ah, eu conheci ele, foi na casa ali, porque a mãe dele morava perto do meu irmão, né? Ah. A mãe dele era viva. E a gente conheceu ali, porque ela morava naquela época, ela era viva, meu sogro, bebia umas pingas, mas ele era um homem muito bom. Uhum. É, o pai dele. Ele era um homem trabalhador, muito. Tinha na casa dele, o senhor olhava assim, era ganso e pato, porco no chiqueiro. Ele era igualzinho ele, assim, gostava dos bichos. É. Gostava dos bichos. Então a gente, eu morava lá e ele foi conhecendo eu na casa do meu irmão. A gente foi conhecendo, né? Conheceu bem, porque o meu irmão era bravo, viu? O pai desse rapaz era bravo comigo. E quem que interessou? Quem que interessou primeiro? Foi a senhora que foi deu? Foi ele. Ele que mandou o recado? Ele. Como é que ele. O senhor fez, seu João? O senhor mandou recado ou não? Não, ele vinha na casa do meu irmão. Eu vim na casa do irmão dela aí. Ele trabalhava lá. Trabalhava pra... Mas o senhor falou pra ela? O senhor falou pra ela que o senhor falou ou falou pro irmão? Não, daí eu... Daí tinha outro irmão dela. Não, ele falou pro meu irmão pra... Daí eu falei pro Dito, eu tô aqui na manhã com a irmã, se der certo um dia, pode casar, né? Eu tenho outro irmão, são dois irmãos. E daí eu tava, só foi muito na casa do meu pai, né? Porque meu pai bebia, era ruim pra nós, escurrava nós, que pelava lá pro mato. E tinha dia, minha mãe arrumou um casamento de casa, porque pelo menos tava cegado. Porque ela falava pra mim, era sair, né? Tá certo. E minha mãe sofreu muito na vida. E meu pai caiu bebedeiro, dormi pra estrada, e acabou. É. Ele carregava só... o pai dele nas costas. E eu bateu o pai na costa, minha ali. Ele por trabalhou causa... muito. Ele e a irmã dele, que é a mãe desse rapaz aí. Sei. E a com a Tereza, eles trabalhavam de foiça. Uhum. É, eles trabalhavam na roça de foiça, ele com a irmã, trabalhava. Nossa, a outro cunhado foi trabalhadeiro pra caramba. E daí, sabe, o tempo foi passando, aí eu... Era basidade, eu mandei recado pra ela vir pra nós. Não, eu tava noivo com outro. Ah, então... Só que daí eu terminei. Porque o outro era de mina, só que ele arrumou outra menina, eu dei fora dele. Ah, tá. Daí eu conheci ele. Sei. Aí eu conheci ele e... E o que, que a senhora gostou nele, dona Bertina? Ah, eu... A única que eu não gostava dele da bebida. É. Porque eu não... É, primeiro a bebida, e ele fumava, e eu não gostava de fumar.
Mas ele fuma até hoje. Ah, você aprendeu? Aprendi com ele, porque ele fumava num cachiminho. Ah, um pito. Pito, a minha mãe ensinou eu, mas só que eu fui embora pra cidade e eu larguei. Só que ele vinha namorar comigo, ele vinha com pitinho. Ele vinha com pitinho. E daí, por causa de eu ficar bravo com ele, de eu não gostar, acabei fumando, aprendendo com ele. Sabe? É isso que eu falo, que a gente não come. Agora a bebida, até hoje, eu não gosto. A senhora não gosta? Não, não gosto. Meu filho bebe, ele bebe, você para ver o brinco com ele. Porque ele tem muito problema, né? Ele caiu doente. Eu caí doente. Mas ele falou que deu uma parada agora, deu, né? Deu. Ele bebia, mas igual ele bebia quando namorava, ele não bebe mais não. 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 Graças a Deus. Não, graças a Deus. Nossa, eu sofri muito com esse aqui, viu? Meu Deus do céu, a gente direitou bastante agora. Aconteceu muito. Porque ele toma insulina, deu diabetes, tem pressão alta. É. Sabe? E diabetes também, pessoal. Agora ele toma insulina também. Tá certo. E agora eu tomo insulina. É, tá certo. Ô, dona Bertina, eu tava conversando com o seu João, eu perguntei negócio de vendedor. A senhora lembra de levar a senhora quando era criança em vendedor, não? Eu sempre a minha mãe levava. Em vendedor, pra vender, né? Sempre a gente faz fumação em casa, eu faço. Faz? Faço fumação. Com quem que a senhora aprendeu a fazer a fumação? Ah, eu aprendi com a minha avó, né? É? É, a minha avó, a antiga avó, coitadinha, ela já morreu. Minha avó, ela, pelo menos ela morreu, mas deixou muitas coisas de bom. Minha tia, sabe? Ela deixou muitas coisas de bom pra mim. Como que é essa fumação? A fumação, o senhor coloca palha de alho, benzido, pamavento. Eu coloco arruda, coloco aquele lecrim. Lecrim. Vai bastante coisa. Pimenta cambari. E daí o senhor acende tudo e faz chiqueiro porco pra casa inteirinha. Ah, é pra fora também pra da fora, casa? Pra fora, dentro da casa. O senhor faz. Tu pega tudo quanto é maldade. Nada pega no senhor. Inveja, essas coisas assim. Uhum. Eu não posso mexer, eu nunca tenho inveja de ninguém, eu sou antiga. Uhum. Mas eu posso ver o que ver na casa dos outros. Eu não. Zói gordo eu não tenho, graças a Deus. Eu rezo pra pessoa pra ir pra frente. Que alguma vê a pessoa bem de vida, igual o meu irmão. É igual meu irmão ali, né? Meu irmão ficou bem de vida agora, meu irmão não tinha nada. É. Ele ficou bem de vida agora, ele andava descalço. Ele trabalhava, a irmã dele trabalhava, lutaram os dois, foi casar. Lutaram, agora ele tem o conforto dele, porque ele lutou, entendeu? Ele venceu. Agora nós perdemos a minha mãe também. Ele zelou da minha mãe até nos pontos, ficou na casa dele zelando. Porque eu ia cuidar da minha mãe, mas só com o quilômetro que eu moro aqui, se a minha mãe chegava a ficar doente, não tinha como. Não dava, não né? Não dava. É. Minha mãe, eu a lembro até hoje, ela chegou a chorar pra mim trazer ela pra ficar comigo. Ela chorava, falava, filho, leva eu comigo, porque eu sou a filha mais velha. Eu tenho a maior irmã. A irmã, ela é 2 anos mais nova do que eu. Mas a senhora só é mais... Só que ela ficou viúva. Mas a senhora é mais velha das mulheres, né? Das mulheres. E tem a outra irmã, mora lá na Muni. É 2 irmãos e 2 irmãs. Uhum. É, de família. Então, a minha mãe, graças a Deus, ela morreu, mas deixou tudo de bom pra nós. Que legal. É, ela deixou muitas coisas bom pra nós. Ô, dona Betinha, a senhora tava falando da fumação, a paia do alho só falou que tem que ser benta. Como não, que benta? Não, precisa. Mas a senhora falou que, né? Não, o que precisa ser benta é a folha da palmeira. Leva na igreja. Ah, no domingo de ramo. Domingo de ramo. Leva na igreja, corta um negócio, uma folha da palmeira, quando se leva, manda vender. E guarda. E tem que ser tudo sequinho. Tudo sequinho. Pode pôr sal grosso. Sal grosso também. Sal grosso também. Pode fazer um pimenta. Nada pega na casa do senhor. E, mas a senhora faz alguma oração nessa hora, não? Da fumação? Não, não faz não. Não faz não? Não, não. Só os pensamentos. Só o pensamento do senhor já vale muita coisa. É só o pensamento. Vale mesmo, né? Vale muita coisa. O importante é o coração, né? Pode vender a casa, pode vender o quarto do filho. Os filhos, a gente, a mulher. Uhum. Muito bom, sabe? Muito bom. E já vieram pedir pra senhora benzer criança aqui, não? Não, criança eu nunca benzi. E adulto? Eu faço pra mim, né, adulto? Nem adulto. Mas eu faço pra mim mesmo. Só pra você. A senhora falou a mesma coisa do senhor. É, então, eu tô achando que a senhora tem aí um... Não, não sou, não. Tem uma missão aí, um dom. Não, não sou. Não... Já falaram isso pra mim. Ai, vendo criança. Senhor, mas eu não achei, mas não. Eu também acho que... Não. Assistente social falou? Falou, ela... Nossa, ela é um doce comigo. Então ela já é 2, né, que falaram. Vai que a senhora descobre o dom, né? É, bem lá, né?
É, legal. Ô, dona Bertina, eu não queria atrapalhar. A senhora tá cuidando do almoço, não? Não, não. E hoje eu cozinhei feijão. Já coloquei feijão lá. Ah. Quando vocês estavam lá. Então eu tá bom. Eu não fui lá por causa disso. Pra cuidar do almoço. Feijão ali. A minha filha tá ali mexendo lá. Tá certo. É, tá mexendo. Ô, dona Bertina, eu perguntei pro seu João, né? Quando chegou a luz, a primeira coisa que botou aqui foi rádio. Não foi a lâmpada, né? Por quê? Ah, porque eu vou contar. Quando meu filho caiu no estado de problema, o mais novo, então não tinha luz quando o rapaz comprou aqui. Uhum. É, não tinha luz. E aonde que vai? Não, só falar pro Adalberto do carro tá lá, ele fica bem. Ah, tá. Mas tá atrapalhando? Não, ele vai avisar o rapaz da chácara. Ah, pra ele não assustar, né? É. Daí eu corri atrás. 5 horas da manhã eu, o menino mais novo e minha filha. Pra colocar luz. Porque eu falei pro rapaz, eu sem luz lá cuidar do moleque, que deu nesse mia, né? O menino mais novo. Eu já sofri com esse mais novo, velho. Lutei, ó. Que é nesse mia? Que é esse que deu? Nesse mia é virar de câncer. Ah, sei. É. Ah, leucemia, sabe? Eu andei com esse menino, sofri muito. Eu já sofri muito. Mas agora, graças a Deus, não tem mais nada, tá bom? Então a gente entra. Esse aqui também sofreu. Tem que matar 5 horas da manhã, levar lá no ponto, lá embaixo. É. Pra ele vir pra ir trabalhar. Por causa da insulina? Por causa da diabetes? Não, porque o negócio dele, tinha que levar ele pra fazer exame de sangue. Ah. O meu menino. E eu tinha que levantar, não tinha ônibus aqui. Não tinha ônibus, não? Não, não. Não tinha ônibus nessa empresa aí. Daí eu fui lá, tinha que andar pra pôr luz, daí colocaram a luz aqui. Prazo de um mês colocaram a luz aqui pra mim. Que legal. É, fui lá, reclamei. Mas eu, ó, suei eu com a minha filha e ele. E graças a Deus agora ele tá bonzinho. Uhum. É, só que ele bebe uns golinhos, ele não pode beber, só que ele namorou uma menina. A menina, a raça dele bebia, fumava. Entendi. E ele caiu nessa, viu? Agora tá difícil, assim, quando eu converso com ele, tudo. Mas quando ele bebe, não come. Não come, né? Ruim. Ele tá fraquinho. E, então, mas desse problema, Deus, Jesus, libertou. Porque não tem mais nada. Que bom. É. Ô, dona Bertina, então, eu perguntei do rádio, né? Eu quero saber da senhora, o que, que a senhora escuta na televisão? Ah, eu escuto a missa de domingo. É. Hoje mesmo eu não peguei. Eu pego a missa na televisão, pego a reportagem do jornal. Que jornal? Esse é da Globo. Sei. Da Globo também, eu gosto de assistir. SBT. A SBT. Várias coisas eu gosto de assistir muito. Mas que hora que a senhora arruma tempo para assistir televisão? Ah, eu trabalho durante o dia, presento à noite. À noite? No jornal. É. É. Daí eu pego na SBT à noite, o meu filho põe no jornal, a gente assiste. Faço muitas coisas importantes, viu? Faço muitas coisas importantes, eu gosto. Que legal. Presente radinho também, assim, quando estou sozinho. Às vezes eu não tenho tempo porque eu trabalho. Meu marido trabalha, só sobra um tempinho de domingo. Aí a gente assiste o rádio, a gente escuta o rádio, deixa o rádio ligado, né? Sim. Pra assistir a rádio de São José dos Campos, né? Que eu assisto. Eu gosto de escutar. Eu não assisto, eu escuto também, mas eu não tenho tempo, porque de semana eu trabalho. Agora mesmo vai virar um tempo mexendo isso aqui, ó. É, começa a secar, né? Cada hora. Aí tá. Olha lá, senhor. Espera um pouquinho. Quem que tá chamando? É o meu filho, o senhor Ilan. É? É. Eu ia perguntar para a senhora, né, que agora vem o tempo da seca, né? Depois, lá para meio de maio, junho, pode mexer na horta. Tá. Saneando semente, plantando. Agora tá feio. O senhor precisa vir um dia aqui para o senhor ver as verduras. Mas por que que agora, por exemplo, nessa época, é época boa de quiabo, não, né? Nessa época agora não é muito bom, mela muito. Mas pimentão, quiabo dá, não dá? Berinjela? Não, dá, mas nela muito. Porque aqui é muito úmido? É muito úmido e depois outra. É muito fria. Aqui é fria? É, muito fria demais. Então o senhor tem que plantar na época certa. Tá. É, na época certa pra dar. Ó, eu plantei de pimentão, deu bem, viu? Ah, então, é isso que eu tô falando pra senhora, pimentão dá agora, né? Eu plantei pimentão, agora tá no meio do mato, porque eu não tô mexendo, que eu tô mexendo com a época de feijão, né? Uhum. Mas agora vai entrar a época da horta, e esse aqui é fava e miúda, então eu tô com dó de cortar. É, ele vai dar não, agora vai dar bastante. Então, vai dar, então eu tô com dó de mexer. Aí a gente, depois que ele vai parar de dar de secar, aí, daí a senhora... tira...
E daí a gente vai mexer com a horta. Esse que é um problema que eu tenho lá em casa também. Quando a abóbora invade as outras coisas, eu não consigo tirar a abóbora. É, daí... Dá então, dó, né? Dá dó. É. A abóbora, eu já perdi umas 5, 6 abóboras. Por causa do apodreceu. Que? Apodreceu. É, até eu cortei ali umas abóboras com engasgo pra mim pôr pra dentro. É. Pra moda e não, senão eu não ia aproveitar. Porque apodrece ali. Apodrece tudo. Ela não tá bem madura, mas já tirou. É, essa, né? O senhor tirou com engasgo, enrolou ela na caixa. Ela vai amadurecendo sozinha. Tá certo. É, ela vai madurando sozinha. Mas eu gosto de mexer, eu não sei ficar parada. Eu já se acostumei com a minha mãe na roça, assim. Eu tenho que ter uma horta, uma cebolinha. Qualquer coisa eu tenho que estar mexendo. Tá, é, eu também sou assim. É, eu gosto de mexer com essas coisas, viu? E esse barro branco, onde que a senhora arruma pra rebocar o fogão? Daqui do quintal. É daqui do quintal mesmo? É, dali do quintal. Porque ela aqui, a casa dela ali, era de barro. Ah, era? É, não era casa de cimento, não. Ah. Só que o rapaz mandou demanchar o filho dela. Ai, que pena. Era casa, fogão de lenha. Que lindo. Só que ele mandou demanchar, porque eu falei pra ele, tá ouvindo gente estranha dormir ali. Ah. Tá ouvindo gente estranha dormir ali. Então, eu falei pra ele, fiquei com medo. Falei, demancha que vai dar problema. O que era? Ele... Caçador? Será que era ou não? É gente lá de Itibaim que vinha aí, gente estranha. É. Só que no varal por aqui, no varal pro mato. Ah. Aí vinha ali dormir, fazer fogo ali, só que ele assistia ali. Tá certo. É, ele... O que estão mexendo aí? Ele assistia ali naquela casinha ali, na casa ali de bar. Mas a mãe dele sempre foi criada na casa de bar. Ô, dona Albertina, aqui a senhora falou que esse pedacinho você já tem seus, né? Tem, esse... o meu daqui. Esse aqui o meu marido vai acabar de acertar, já foi no contato do irmão do juiz. Ah, é? Pra comprar? Já tá, pra comprar. Agora nós tá recebendo pra nós assinar com ordem do juiz, manda assinar na casa. Fora esse aqui, né? Aham. Uhum. E daí esse aqui o contato tá de parte. Tá. Só que daí a gente vai fechar o negócio, meu marido acerta com ele. E daí ele leva o dinheiro lá pro juiz e a gente assina com ordem do juiz. Porque o meu mesmo aqui já tá tudo certo. Aí já é seu, né? Já, aqui já é meu, já tá tudo certo. Agora isso aqui pra igualar, né? Tá certo. Pra igualar, daqui de ver o porco aqui. Aí a gente vai igualar tudo. Ô, dona Albertina, então, afora comprar isso aqui, quais que são os seus planos e do seu João? Eu tenho um plano pra mim, que eu falei pra minha filha, pra arrumar um lugar mais perto. Da cidade? Não quero na cidade, cheio de roça, calma. Que ser de roça mesmo. Eu sei, mas que seja mais fácil acesso. É, porque eu já sou criada na roça, eu já gosto de mexer com planta. E na roça, na cidade, não tem como, né? É. E meu marido também, ele não é acostumado com cidade. Uhum. Ele gosta da roça também. E outra coisa, aqui pra mim já vai fácil e tô querendo que eles arrumem essa estrada. Ah, mas se arrumar essa estrada fica bom, porque o ônibus tá ali perto. Então, esse caminho aqui, eu levanto 5 horas da manhã com meu marido. E eu tenho medo uma hora, a gente, graças a Deus, a gente tá bem de saúde. Mas uma hora, carro aqui não entra, que a estrada é ruim. É. Porque a maca passou aqui, mas só que joga essa pedrinha, engui. Tem que jogar pedra geral, sabe? E essa estrada aqui era do dono, agora não é mais, é da prefeitura. Agora é a prefeitura. É a prefeitura que toma conta disso aqui. Então esse tem o direito. Meu filho já ligou lá, era o presinho cortar a árvore, já perdi 4 cachorros. Por quê? Ah, porque caiu o pau no fio e o fio choque. Contato. E os cachorros cheirando morreram um em cima do outro. Entendi. E eu ia indo pra cidade. E daí só partiu de matar eu e meu marido também. Porque fechou o caminho, eu não tinha como eu passar. Aí eu fui lá, reclamei pra eles. Uhum. Reclamei, vocês vão ter que pagar o cachorro ou dar outro posto pra mim ali. Porque eu fiquei sem dúvida, né? Tô ali precisando arrumar meu postinho, tô precisando arrumar aqui, pra arrumar minha casa aqui, que não tem condições, porque eu não sou apresentado, meu marido também não é. Uhum. Então, eles têm que arrumar esse caminho, porque como a gente vai mais pra frente ali, com os olivos, nem o posto ruim, ficou pra eles tocar o posto, estão tudo quieto, nem nada. Então, eu já reclamei, meu filho já foi lá, já reclamou. Eles estão quietos. Então vocês querem que arrume a estrada? Quer que arrume a estrada. Tá. Porque a gente levanta 5 horas da manhã, a gente padece esse caminho. A minha filha quer vir aqui, não tem como, tem que ter o carro lá em cima, lá, meu jeito. Eu só desci com o carro aqui porque o Zezinho falou que estava boa a estrada. Não, a estrada é boa, sim. É verdadeiro. Quando se tiver seco. Não, se tiver seco. É. Mas se tiver com a época de agora, uma hora,
qualquer hora pode vir chuva. É. Daí o senhor desceu, o senhor desce, tudo bem. Mas subir o senhor não consegue. Porque aquele morro ali é brabo. É brabo. É brabo, morro liso. Então a turma tem que fazer isso. Eles pegar, mandar para Samar, como eu pedi, já ligou lá, já era que eles vieram para vir podar ali. Já ligou várias vezes, podar as árvores. E ele passar a máquina nessa estrada para jogar. Olha, eu saio com meu marido de manhã. Olha, meu marido ficou ruim aqui agora esse tempo atrás, a minha filha, viu? Precisou ligar para a bolança não chegou aqui, precisou ver a pé para ver a pressão dele. Para ver a pressão dele, como é que tá. Tá bom. Então não tem que no sonho, né? Porque ó, o que eu pude fazer, eu já fiz, que era a luz. É. Porque, ó, vou falar para o senhor. Se eu não arrumasse esse caminho aqui, essa lua aqui, ninguém comprava chácara. Ninguém comprava. É. O dono mesmo falou para mim, olha, Dom Bertinho, se eu não for, com a duração dele, ele que mandou para a lua aqui. Porque a chefe falou, ó, se fosse para mim, se o dono não desse duração para pôr luz aqui, e como é que nós vamos entrar com o caminhão de posta lá sem o dono da duração? É. Então, já foi tudo combinado. Agora eles têm que pensar também em derrumar esse caminho aí. Tá bom. Porque o mais forte nós já fizemos, né? Porque chega a gente, graças a Deus, tá velho, tá bem, de saúde. Mas Deus sabe, né? Não sabe uma hora pra outra aí ficar doente, ou eu, ele. Como é que vai fazer? Não tem como. Então, a minha filha, as minhas crianças aí, né? Fica andando pra lá pra cá, minha filha. E o gelo, tudo. Como é que vai fazer? Tá tem certo. Como, né? Dona Bertina, vamos pra dentro de casa depois. Eu não sei se o seu João vai contar mais algum caos. Vai contar. Então, daí, depois eu queria ir com a senhora na roça. Aqui, pra... né? Não, aqui na sua horta, não. Vamos na roça lá pra cima. Você não anda pra, no feijão? Eu não... ando, sim. Fazer uma cena com a enxada. Ah, eu quero ver a senhora capinando um pouco. Então, aqui. Ou aqui mesmo, então. É, aqui pode na ser horta, aqui. Tem quer uma fazer agora? Ali. Quer fazer agora ou o senhor tá ocupada? Não tô, não. Então vamos fazer agora. O senhor não quer tá tomar um guaranazinho, não? Não, quer tomar uma água. Vem cá, então toma água. Gelada. Não precisa ser gelada, não. Minha perna não ajuda um pouco, meu joelho. Eu prefiro ser água normal, temperatura ambiente. Vem aqui. Filmar vocês. Pode vir. Uma água. A minha perna tá doendo. Água aqui de que jeito? É água de mina. De mina. Olha da onde que vem essa água, de lá de cima. De lá daquela grota lá? De lá daquela grota. Passa dentro onde vocês foram ali, sei. Vai cair aqui. É mais pro alto ainda que ela vem. É, eu vou sempre limpar lá. A Eliane falou. Eu com meu velho. Aqui, ó, copa aqui. Já vou pegar. Pode ir pra tomar guaraná, não quer? Não, guaraná não. Tomar açúcar antes do almoço não presta. Tem que tomar água. Não, quero água da torneira lá. Vou pegar lá, obrigado. É água de mina, né? Vou pegar a aguinha de mina. Que essa aqui que é boa. Vamos tomar água. Vamos fazer almoço que saco vazio não para em pé. É feijão novo? Feijão novo, ó. Virou uma sopa. Tá bom. É bom porque eu ponho ela na panela. A minha filha não é treinada no fogão de lenha, mas comigo ela treina. Tá aprendendo, né? Tá aprendendo fogão de lenha agora. Se bem que ela também trabalhava olha com a senhora. Aqui, ó, o tempero que eu faço de caseira. O que é? É a missão, ó. Eu faço com cheiro verde, mas não tem. Então a gente faz em casa, eu não compro. Eu faço caseiro em casa mesmo, sabe? Porque eles vêm aqui, eles gostam de fazer as coisas. Então eu já dei tudo arrumadinho. Uhum. E daí, vovó? Olha lá, vovó. E daí, vovó? Olha lá, esse aí eu não conheço. Como que chama? É o João Vitor, é o nome do vô. João Vitor. Olha lá, é o nome do vô. Oi, João. É o nome do vô que ela colocou. Fala, João. Olha lá. Fala, oi. Tava dormindo. Ai, falando, João. Olha ali. Olha lá o vô, é o nome do vô. Olha lá, é o sobrenome do vô. Conta pra ele que é o sobrenome do vô, tia. Coloca. Não, eu disse que quer que eu vou pegar em casa. É, vamos lá agora? Porque aí já vai que chove, né? Depois vamos, na... Jasmine, vai a cara aqui? E dê a bota da vó. É, ela tá. Onde você pôs a bota da vó, Jasmine? Não tem que ir no mesmo lugar, sabe? Pega aqui, pega aqui.
pega a bota aí, vai lá. Vamos pro sala. Aí, não, põe na mão, tá tentando. De ah, mas você sabia cozinhar na lenha? Sim, mas a gente perde um pouco. Perdeu a prática. Perde um pouco a prática, né? Mas é bom, eu já trabalhei em pesqueiro, assim, mexi, tinha fogão a lenha, né? Ah, mas então você sabe. Ajudava bastante. É, mas cada fogão tem um jeitinho, né? Cada fogão tem um jeito. Eu falei pro meu marido, vai ver se arruma esse fogão melhorzinho, que... Fogãozinho aqui, faz tempo que minha mãe tem. Ah, mas esse fogão é lindo. Eu acho que esse é dos mais bonitos que eu já vi, viu? É, aqui é ela mesmo que vai acertando com barro. Ela né? falou, é. Ela mesmo. Ela falou que ela pega barro do quintal aí. Ela pega, ela vai lá. Tá vendo que tá o dano caindo, ela vai lá e reboca. Ela mesmo que... Ô Zé! Ela tá se virando com tudo, né, Chico? Vem aqui. Antigamente não precisava, né, ter casa para aquelas casinhas de barro, né? Sim, mas já tá voltando isso aí, viu? Nós morava, né, pai, numa casinha de, era de barro, né? Você lembra? Não, mas não tem quando problema. Quando era criança. Só pra ela casar, pra meu pai pegava. Olha, Davi! Não, é só pra ela casar, com o bicho morreu a feijãozinho. Quando aqui, quando tá bonito, quando ela colhe os feijão verde. Quando tem lá na roça. O feijão verde é muito bom, é, né? É, aí Mato Porto, ela pendura assim. Pendura aí no fumeiro. É. Vamos lá? Ah, tá pronto? Vai lá. Vambora. Vamos, Jasmin. A Jasmin gosta de uma enxada, gosta. Né? Eu vou ensinar ela a mexer com a horta. Ah, eu peguei a faca. Dá uma faca pra mim, pra... Pra quê? Dá uma faca pra mim, Jasmin, pra não cortar a cebola lá. Não, eu vou lá, vou trazer cebola verde. Cortar cebolinho pra pôr na carne. É, você vai no norte? Vou. Eu vou cadê a não, mão? Não, né? Vai, vai, vou lá pro lado. Vou lá. Vem, Jalzinho. Olha lá, tem um vento que tá vindo. Essa bota parece que é maior que o seu pé, não é? É, ela é larga. Ela é larga. Tá dor na minha, meus ventos. Mas é melhor larga do que apertada, é, né? É, completamente. Minha horta tá muito difícil. Pode vir, Beb. O que a senhora tem na perna? O meu é o... O joelho? Quinto, que eu passei no médico, deu os peitorós no osso. Ah, fraco. Que a senhora falou. É, deu os peitorós na... Eu tô mexendo com medo, sabe? Isso aqui é safrão, né? Esse aqui é? É. É, esse aqui é uma delícia, quer ver só pro senhor ver? Eu conheço. A senhora usa botar na comida? Eu boto na comida, entendeu? Nossa, mas já tá bom de colher, Beb? Já. Nossa, olha que lindo. Nossa, olha que amarelo. Olha aí, ó. Nossa. É gostoso, precisa pegar na carne. É. A senhora tem lugar para plantar lá também? É, eu tenho que dar os embora. Ah, então dá para... Ela mete com horta também. Ai, já, joga essa raiz ali, olha que belezinha. É. Um pedacinho já dá. Esse aqui é um serviço que eu trabalhava lá na mulher, lá. Eu trouxe mudo para plantar. Olha aí, ó. Isso aí espalha, né? Espalha, dá muito. Mas pra mim você não precisa pegar nada não, porque eu tenho lá em casa plantado também, ah, viu? Tem, né? É. Isso aqui desse, é remédio também, viu? Só dê pra sua cunhada aí, porque eu tenho. É remédio também. É remédio? Remédio pra quê? É remédio pra diabetes. Remédio, viu, Bertinho? E a senhora usa de tempero isso? No arroz? Isso aqui põe no arroz, ele fica amarelinho. No frango? Pô, uso completamente. Mas tem que deixar ele secar, Bertina? Não, não, pode usar assim não, mesmo. Não, pode usar assim mesmo, tem que lavar ele. Eu gosto assim, eu pico uns pedacinhos e jogo na salada também. Nossa. Fica uma delícia. Isso aí faz, eu sei que previne até câncer. É, pra câncer e pra diabetes. Olha aí, Bertina, olha isso aí, ó. Posso plantar. Ó. Dá pra plantar. Dá, é tudo... É. Vários dá pra plantar, hein? Tá tudo lá mexendo, hein? O serviço que eu trabalhava. Vai que cheiro gostoso? Eu meti com horta lá, sabe? Ah. Meu serviço era só horta. Eu trabalhava na horta com essa mulher lá. Né? Mas aqui se deixar na terra, ele dá grandona, não dá, Virgínia? Dá! Cresce, maior é que esse, é. Maior ainda, ele tá novinho ainda. Esse aí tem quanto tempo que a senhora plantou? Tem mais de ano, né? Não tem ainda. Não tem? Não, não tem um ano. Nossa, então vai ficar lindo. Vai, é novo ainda. Eu planto remédio, planto tudo. Tem um aqui que eu vou colher, que eu vou mostrar pra senhora, ver se a senhora me fala o que que é. Esse aqui, ó. Ah, isso aí é picão. Eu chamo isso aqui de erva de São João. É, o São João, mas eu trato de picão. A senhora trata de picão? É,
Ele saía, é um remédio, saiu, dava banho, saía e cura a criança nova, amarelão. Uhum. Se a criança estiver bem amarela, dá um banho nele. O meu filho, o João Batista, tomou muito banho com isso aí. A sua irmã andava com a Tereza. Ela quentava a água, ponhava na bacia, dava o banho nele, tirava ele, que ele era bem amarelinho. Eu conheço de picão um outro. Tem picão, tem carrapicha. É o carrapicha, é. O carrapicha que eu chamo de picão. E esse aqui que tá no balde é outro? Essa aí é uma flor, amigo. É flor. É. É uma flor. Só vai acabar com a plantação de açafrão aí. É, tá bom. Não, mas tem bastante. Agora... Vamos lá ver o que tem pra trás. Aqui, abaixo. Aqui eu tô mexendo com aqui. Olha, esse aqui é só cebola, né? Essa é cebola. Eu já cortei ele também. Esse aqui é um pimentão? Esse aqui é pimentão e esse aqui é semente de giló. É... Giló. Que é giló, isso mesmo. Tem um mas giló tem, ali também, né? Tem, aquela é pé de jabuticaba. Escuta, a senhora não come giló quando tá adora. Vermelho? Não, vermelho não. Mas dá pra comer, sabia? Tira a casca dele, é gostoso. É, a turma fala isso, mas pode... o gosto mais é verde. Não é só passarinho que come, não. A gente pode então, comer também. Então, olha, esse aqui é cebolinho. Esse aqui que a senhora quer cortar, né, cebolinho? É, esse cebolinho que eu vou cortar aí. Aqui tem tomatinho, aqui vai ter tomatinho. Ah, tem o tomatinho. Tomatinho. É, tomatinho. Isso aqui é feijão de corda, não é, Fava? É, ó, isso aqui é muda meu que eu tô deixando plantar. Pra couve? É, ó, pimentão. Pimentão? É. E esse almeirão a senhora come também? Almeirão como também, é de curidade também, que eu trouxe lá da casa dela, faz muitos anos. Como que a senhora chama esse almeirão? Esse aí é almeirão manteiga. Almeirão manteiga. É, e tem almeirão roxo, só que isso aqui é da manteiga. E tem almeirão roxo também, né? Que ele é mais, tem um roxeado, né? Ele tem um roxado. E esse aqui que é isso? Pimentão. Isso é, não é pimenta? Não, é pimenta sim, mas da ardida. Ah, é pimenta. Esse aqui é cambaleta. Cambaleta? É, esse aqui é cambaleta. Que jeito? Ah, esse aqui? É, cambaleta. Esse é cambaleta, é ardida. Essa aqui é... Manteiga, né? É, você falou. Com manteiga. Essa aqui também é pimenta, ó. Tô vendo. Aquela é inhame. Aquela é taioba. Inhame. Taioba. Aquela inhame. Onde a senhora falou que tem fava aqui? O fava? Tá perdido aí no meio do... Não, tá ali, ó. Ah, tá perdido no meio do feijão. Tá no meio do feijão. Fava, tem miúdo, miúdo é esse aqui, ó. A senhora é igual eu, vai largando as plantas e elas vão se virar. Esse aqui olha é que esteira, terra boa, gente do céu. Boa. Isso que é terra. É, essa aqui é o esterco que eu vou pondo, sabe? Eu cato lá e vou pondo. Mas também com esses porcos aí, né? Nossa vida do céu. Não, é de gado mesmo. Ah, é de gado? É, olha. A senhora não gosta de usar o de porco? Não, eu uso. Olha lá o de porco lá, eu deixo de poder ser. Só que daí depois eu coloco aqui. Aham. Uh-huh. Ó. Eu pico assim, ó. Aham. Uh-huh. Eu pico ela assim e daí eu faço a leira, sabe? Tá. Ó. Eu faço a leira bem. Isso aí já tá aí, não precisa pôr mais nada, não, né? Aqui tem de porco misturado. Olha o capim aqui, ó. Ó. Olha, olha quanta minhoca, gente. Eu faço a leira e planta alface. Nossa, o senhor vai... Deixa o senhor ver um dia com a Liana que o senhor vê a horta que vai ter. Quando estiver produzindo, né? É, vai ver a horta aqui. Aqui é tudo meu, esse pedacinho. A senhora não usa a cinza do fogão jogar aqui? Usa, a cinza eu jogo pra matar pra matar o bichinho da couve. E aí a planta agradece. É, a planta agradece. Matar... Tudo quanto é esse bichinho. Ó, eu vou mostrar pra senhora o que que eu chamo de picão, que eu acho que a senhora chama de carrapicho. Vamos ver se é. Aqui não tem nada plantado não, né? Não, não. O que eu chamo de picão é esse aqui, ó. Ah, tá. Esse aqui é o carrapicho, não? Não, é carrapicho, completamente. Ele dá pretinho. Isso. Dá pretinho, é o carrapicho. Esse é o carrapicho. Isso aí é bom, remédio também. Esse aqui que eu conheço, que é pra quando tá com amarelão. Esse aí é bom quando tá com amarelão. O meu filho tomou muito banho com isso aí. Olha lá, aquele é tomate japonês, olha lá. Tomate de árvore, né? É, de árvore. Eu queria ver se eu achava aqui aquela que eu achei lá. Olha, a minhoca, ela não tem nojo, gente, que bacana. Não, ela pega. Isso aqui é da roça mesmo, viu? Essa aqui já vai dar certo na roça. Vamos ver se a gente acha aqui um... Olha o tomate de árvore. Olha aqui, ó, tomate. Tomate de árvore. É. Olha como tá carregando, olha lá. A senhora come isso aí de salada? Come. Esse aqui, eu corto ele assim, e daí eu ponho no arroz, fica colorido.
Eu coloco no arroz e a gente come. É muito bom pro sangue. Ah, que legal. É, ele é vermelho. Eu plantei a semente dele. Tem vermelho aqui, meu marido que plantou. É jabuticaba de... De semente, não? É, não, é muda que muda. Ele ganhou. É daquele jabuticaba de, do miudinho. Enxertado? Enxertado, completamente. E... Só que esse ano ele não deu ainda. Eu acho que esse ano ele vai dar. Tá com é cara, meu... logo que vai dar. É, vai dar sim. Eu pus esterco, cocô de galinha, tanta coisa. E esse aqui é cana, ó. Cana e do lado tem caninha cana, do brejo. Tem, caninha do brejo, completamente, remédio também. A senhora usa caninha do brejo pra quê? O caninha do brejo eu uso pra as urina. Uhum, pra é pra isso mesmo. Vai três foi desse aí. Os rim, né? Por rim. E vai três foi daquele... Vai três foi daquele... Daquele... Daquele abacate. Sim. E vai desse aqui, ó. Desse aqui. Quebra desse, pedra. Quebra pedra completamente. Arranca ele assim, cozinha ele. Esse um, né? Vou mostrar esse aqui, gente. Isso. Quebra pedra. Aí o senhor vai, põe junto, cozinha ele junto e põe num litro e vai tomando por água. O senhor acaba de comer, o senhor vai beber água, não beba água. O senhor toma ele, que ele pudica por dentro, sabe? É muito bom por dentro. E ele é um remedião. Então a gente planta essas coisas. Eu tenho é cana plantada, ali tem... Tem aquela... Tem machelinha. Aquela insulina, a senhora já ouviu falar? Vi falar. Uma trepadeira. Ah, nunca se experimentou esse nunca tomar? Nunca experimentei. Talvez porque seja... aqui não tem. É, mas aquilo lá não é difícil de arrumar, não. Aonde que tem pra gente plantar? Eu vou ver se eu acho. Mas ah, tá. Eu acho que ela não dá no mato, é as pessoas que plantam, né? Ah. Eu vou ver se eu arrumo. Arruma pra pra mim. Dar pra Eliana, daí ela traz aqui pra tá, senhora. Ah, tá, eu quero sim. Ah, eu gosto de mexer com a minha... Olha lá, tá ovo. Maitaioba pra lá. Aquela é pé de amora. Ah, eu tenho muita plantação aqui. Eu tenho luxo com a minha horta aqui, sabe? Nossa, quando eu mexo aqui, eu capino tudo bem capinado. Olha o milho aí, tava nascendo? É, esse aqui é... Caiu, caiu sem querer, né? Saiu sem querer aí. Mas tudo estercado, olha o senhor ver, ó. Olha aqui, tudo estercado. Eu pico tudo, sabe? Pico tudo, põe cerco e vou plantando. Vou plantando. Eu trabalho na parte de manhã, porque na parte da tarde é muito quente. Da noite a avó não tá. Eu também, eu trabalho na parte de cedo. É, que eu não pego a quentura, né? E a avó não trabalha. Isso aí também é o... É, esse aqui o açafrão, é, né? É safrão também. É. É, safrão também. Da mesma qualidade. É, da mesma qualidade, da amarelinha. Esse aqui é o a gente come, ó. O que que come? Esse aqui, ele pega a semente dele... O que é isso aqui? Isso aqui eu esqueci, isso aí foi um rapaz. Não é Bertalha? Não é, ele falou o nome. É uma delícia, viu? Eu tô comendo. É uma delícia. A gente tá abafadinha ele. Que gostoso. É, tá abafadinho dele, é uma delícia. É por semente que dá? É por semente, olha a semente dele aqui. Segura aqui, filho. Aqui é a semente dele. Será que tem aqui, ó? Tem bastante aqui, ó. Aqui, ó. É seca? É, tem que ser seco. O senhor joga assim, põe pra secar ele. Ai. E ele der um cipó. Posso levar isso aqui? Pode. Eu quero. Olha, ele dá um cipó. Mas isso não é semente. Na verdade, ele... Olha, já tá brotando, já tá vendo brotando, a mudinha? Aí, é uma mudinha. É, é mudinha. Ai, vou colocar no... Então, tá bom, já, já deu. E esse aqui é uma delícia. Eu esqueci o nome dele. Não a é Bertalha? Não. Eu sei o nome dele, o meu rapaz falou. Vamos ver se alguém conhece aqui, ó, essa plantinha. Ela parece bem... É... Vem de Paraná, ele traz de Paraná. É bem molezinha ela. Isso. E a senhora faz de vez em quando refogado? Faço, abafadinho. Refogadinho. O senhor pode comer salada dele. Eu tava olhando ela, eu gostei dela, da carinha dela. É gostoso, viu? É gostoso. Ele come salada. Muito legal. A abafadinha dele. Esse aqui já tá botando. Ele é sem vergonha. Jogou assim. Não, eu já vi que é sem vergonha. É, ele já tá nascendo. Olha, eu vou pôr no papel, senhor. Vamos. Nossa, ele corta. Ele, quanto mais corta, ele sai. Quanto mais corta, mais sai. Mais sai. Olha o cipó dele, ó. É aí, bom planta assim, né? É, ele é gostoso. Ele é macio, igualzinho uma couve. Sim, eu já comi, eu já senti que é mesmo. Né? Aqui também, ó, aqui tem outra. Olha aí, abacaxi. O abacaxi dá, né? Dá. Aqui já vem. Só ter paciência que ele vem, né? Ah, tem um... Tem um tempero aqui que eu quero que a senhora fale. O que, que é esse aqui, ó? Esse aqui, ó, fale. Ah, essa vaca. Favaca. É, é desse aqui, ó. Ó. Não, esse aí é o outro, né? Não, não é. É do mesmo. Do mesmo? É, essa vaca. Pode cheirar pra senhor ver como é do mesmo. Eu acho que esse aqui é mais, não, mais fedido. Vaca. Até eu vou levar pra minha filha na carne. Ah, já põe na comida agora, né? É, eu vou levar pra minha filha na carne lá.
Nossa, que sabaco, ele é uma delícia, viu? Por que que tem aquela terra amarela ali em cima? Aquela ali, o seguinte, é a fossa. Ah, é a fossa. Então a gente tá comprando aqui, e a gente não tinha onde abrir a fossa. A fossa era lá no terreiro, sabe? Então abriu aqui. É, daí o seguinte, que tá diminuindo a água lá, a umidade dentro lá no meu quarto. Tá. Daí quando transferiu coisa, pra cá. É, daí eu transferi dentro do meu terreno aqui, fez a fossa. Meu filho que fez. Só que não tá acabado, porque tem que fazer a tampa dele, né? Nossa. Ele tá só com o pau e... Entendi, entendi. É, e o plástico. Porque a gente não tem o cimento material pra fazer. Meu filho que trabalha essas coisas. Aí ele vai fazer a tampa pra colocar aqui. Porque ali não tem como fazer o terreno. Ali não tem como fazer o terreno, porque ali eles estão vendendo ali, já estão medindo, né? Então, se a gente fazer pra lá, a hora que a outra pessoa comprar lá, eles vão mandar tirar, né? Entendi. Então a gente faz aqui, porque aqui é mais... Eu vou passar pra Eliana um vídeo pra explicar como que faz uma fossa, que se dá pra vocês plantar bananeira. Então, eu vou plantar banana aqui. Eu sei, mas aí fica uma fossa que fica indo pra natureza. Ah, essa entendi. Outra faz uma caixa de cimento e aí as bananeiras e as coisas nascem ali dentro, e não passam pra fora. Olha que beleza. A senhora não tem nojo disso aí não, né? Não, imagina. Ah, bom. Não, imagina, porque isso é na terra, né? Não, vai na terra. É, vai na terra. Até felizmente tô querendo lá, plantei abacaxi, tem batata. É, eu tô vendo, a senhora já plantou em cima, né? É, só que o meu marido vai plantar banana em volta. É, mas tem que fazer a tampa de cimento ali, porque quando isso aí é arruinar a madeira, aí alguém pode cair lá dentro. É, isso mesmo. Porque o meu filho fez ali, mas não sei quanto metro de compridura ali, de fundura. Daí, a hora que ele fazer a tampa, daí a gente vai encher de banana. Tá certo. Plantar banana. Porque pra ficar mais natural, né? Escuta, eu ia falar... Essa aqui foi eu que plantei, sabe? Essa aqui é ameixa. É ameixa. O tchuchu foi o chuchu. Tem a banana. Aqui não tinha nada. Era pasto? É, era o mato. Não tinha nada. Capoeira. Depois, nós compramos aqui... Daí a gente foi formando. Foi formando uma bananeira, foi formando uma chacrinha, né? Aí a gente plantou ameixa, plantou banana. Mas quando nós entramos aqui era por mato. Escuta, a senhora já comeu banana verde? Já comi, é uma delícia. Não é gostoso? É uma delícia. Passar farinha nela de coisa fritada. Parece uma batata, né? Parece uma batata. É muito bom. E é vitamina. É. É vitamina. Aí eu criei meu filho na roça, tudo. Se fosse a senhora, eu enchi de banana aqui pro meio do mato. Então, mas sabe por quê? É que eu gosto de verdura, né? E a banana, se você plantar, ela tá pro lugar. Ah, ela dá sombra. Ela dá sombra. E o alface, couve, essas precisa coisas, de sol, né? Eles gostam de sol. Então a gente deixa esse pedacinho. Não, esse aqui tudo bem, mas assim, nas roças onde vocês plantam ali, a beira das roças podia ter banana. É, mas ali eu não tô plantando mais, só plantei esses uns. Porque não é seu. É, porque não é da gente, né? Mas a banana em um ano e dois anos ela dá, né? Mas só que ela brota de novo, natural, né? É. É. Só que ali, eles já estão medindo ali, é das filhas, o homem já está vendendo. Ah, já está vendendo. Está vendendo. Só que ela está vendendo tudo lá até aqui, ela está pedindo um bi. Muito caro. O quê? Tá pedindo um bi. É muito caro. Não vou nem comentar, né? Então, muito caro. E ela disse que fala, ó, meu primo foi pra comprar já. Só que ela disse que o meu primo queria só aqui. Ela falou, não. É tudo. Tudo. Vou pedindo um bi nessa terra. Eu falei, mas onde que vai ter esse dinheiro? Não, mas tem gente que tem esse dinheiro, né? É, mas só rico, né? É só rico. Eu não sei. Que tamanho que tem de terra? A terra deles é mais de um alqueire, né? Não, mas tem que ser muito mais de um alqueire para pedir esse valor. Porque, não, mas ela quer vender tudo. Ela quer vender tudo, de lá tudo, mata, beirando tudo. Aquele morro para trás morro, também é, não? É, tudo, com esse aqui tudo ali. É, então não tem como você plantar mais. Eu tô tirando o que tá lá. Porque uma hora resolve vender. Aquela mandioca lá que o senhor viu é meu. Sei. Essas plantas aí, tudo nosso. Tudo de você. Não tinha nada, era mato. Então a gente vai aproveitando, porque o homem aqui é muito bom, sabe? Ele é muito bom, ele dá pra gente plantar. Quem que é o homem? Como ele chama? É o Antônio Modesto. Ah, ele tá vivo ainda? Ele é vivo, você conhece ele? Não, mas eu já ouvi falar dele. Não, ele é vivo. Que era a casa... Só que tem um irmão que tá na cadeira, né? Uhum. É o dono da casa aqui, que vendeu pra nós, tá na cadeira. Mas ele já perdeu dois irmãos. Que morreu, né? E a filha do Antônio Modesto tá vendendo? É, agora ele passou tudo pra filha. E a filha que tá vendendo aqui, ela é coletora. A duas é coletora de terra, sabe? Vende, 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 vende.
Então é as meninas que estão vendendo. Mas está pedindo muito caro. Tá certo. Ah, muito caro. Mas ela quer vender tudo. Uhum. Ela quer vender do mato, tudo ali, para igualar, falou pro meu primo. E aí vocês vão ficar uma ilha aqui no meio? É, mas eu falei pro dono já, que gente, a pessoa assim que comprar ali, para não pôr pessoa estranha, né? Porque o meu marido tem problema de saúde. A gente chega à noite e quer descansar. Então, se pôr peão, depois se a pessoa assim, a gente... Barulho, né? É um barulho, ele não vive sossegado. É. Então, é isso que tá ruim para vender, né? Mas eles são legais, sim. Vamos para dentro, tá quente, vamos, só. Vamos, vamos, tá quentando vamos, demais. Tá quente, tá queimando, olha. Traz enxada aqui, filho. Cadê a faca que a tia trouxe? Eu acho que a tia levou embora. Ela cortou a cebola que eu tô vendo ali. Ah, cortou mesmo. Cortou. É, cortou mesmo. Ah, a senhora também tem olho. Ai, nem vi ela cortar. Olha, esse aqui é esterco de porco. Esse aí é o esterco? É, do porco. Isso é uma besta pra plantar, hein? É, esse aqui, os pés apodrecer ele. Olha que apurar bem. Daí a gente planta. Aquela é machelinha. Esse aqui é chuchu natural branco. Esse aqui é tudo esterco de porco. Então, quando a gente vai mexer com horta, a gente mistura tudo no meio da terra. Nossa, isso é uma beleza. É, a gente mistura tudo no meio da terra, né? Então, a gente deixa apodrecer. Meu marido vai tirando, vai jogando aqui pra... Pra apodrecer, pra gente aproveitar, né? Isso aqui é um pé de laranja? Esse aqui é um pé de laranja, mas só que deu um problema nela. Deu doença. É, ela tá, eu já podei ela. Ali era laranja doce, olha lá, secou. Mas eu tô com muda ali que eu vou plantar. Daí a gente vai... Isso aqui é da azedo, mas pra fazer um suco, qualquer coisa... Serve, já dá, né? Muito. Já dá pra gente... É, às vezes até uma folha de laranja, ela é gostosa botar num chá. É. No, é, temperar um arroz doce. Oh, né? Nem fala, viu? Vamos, filha. Vambora? Vambora. Vai, eu trago um ventinho aí. Vem, filha, mas não tem o que comer. Não tem muito o que comer, não, né? Não tem o que comer, mato mais, mais, mais. Aqui tem um pé de cumari, né? Cambari. Cambari. Eu conheço, eu sou da roça, não parece? Ah. Tá. Mas eu também sou. Zé Panhão, tem uma curtidinha lá que eu já fiz. É. Ela vai crescer no crocinho. Eu apoio verde com a minha sogra. Ela, minha sogra sempre ela faz conserva. Verde. É, a minha sogra sempre falava assim que ela verde assim, ela conserva mais, né? Ah, do que madura, né? Isso, ela conserva mais, porque ela é brava. Aquele pezinho que eu mostrei lá pro senhor é cambaleta. Cambaleta. Saiu, trouxe mudinho e plantei aí, ó. Isso aqui, às vezes, nasce sozinho com o passarinho, ela né? Nasce sozinho. Mas aqui foi difícil, foi mudo que eu mesmo plantei. A minha não. Também é mudo que eu plantei. Aqui, esse terreno do homem aqui, é namorado, nós plantamos tudo. Esse pé de limão foi nós que plantamos, pé de goiaba. Deixa eu mostrar uma planta para a senhora, que isso aqui eu acho que a senhora não sabe. Que também, vou dar aqui para a senhora aqui, ó. Se a senhora tiver coragem de comer, ó, isso aqui. Eu não comi, não. Isso primeiro, é azedinho. Mesmo. Begônia. É. Eu não comi. Se quiser temperar uma saladinha, coloca isso aí. Olha, eu não comi. É gostoso. Lá, deixa eu ver se eu tenho um pé de coisa ali pra minha família. Não sei. Se tem mais? Não, ah, isso aí nasce sozinho. Negócio, ah, não tem. O que que era? É aquele almeirão, eu ia apanhar pra fazer salada. Pra fazer uma salada lá, mas ela tá com flores, né? É, esse aí já tá meio passadinho, né? Ah, esse aqui. É o mesmo. Não, dá sim. Vai ser amargo, né? É meio amargo. Esse aqui é o pão de açúcar. É, ela é meio amarga. Eu? Mas ela já tá passando já. É, ela é meio amarga. Aí dá semente e nasce depois. Ela nasce depois, completamente. É. Esse picão que a senhora chama de... Como é que chama? De carrapicho? Sei. A senhora sabe que dá pra fazer refogado igual couve? Ah, não sabia não. Pega os brotos novos. E faz. E faz refogado. Ah, não sabia. Igual não. Esse que a senhora me deu a semente. Ah. Faça para a senhora experimentar. Ah, tá. Eu não sabia dessa, não. Então, às vezes tem muita coisa que a gente pode comer. E não sabe. A gente tem medo de comer e não sabe, né? Então, eu já aprendi com a senhora hoje. Tô levando para casa e a senhora aprendeu comigo. Eu aprendi com o senhor. Quero ver a senhora usando. Não, eu uso. Quero... É bom saber. Vamos lá, vamos para a sombra. É bom saber, isso é gostoso. Vai chover hoje? Ah, vai. O sol tá muito quente, tá muito, né? Ardido, né, esse sol? Já tá levantando luva ali, ó. É, tô vendo. Não, isso que falou mesmo que vai vir chuva. Isso que falou que vai vir chuva. Tá muito calor demais. Eu quero ver eu sair daqui. Não, mas sai. Às vezes chove atrás só. Ah, a senhora tem um pé de erva doce ali, não tem? Tem, um pé de erva doce. Já cai semente, vai nascer. E pra que a senhora usa erva doce? Erva doce. Erva doce eu uso pra fazer um chá. É bom pra estômago.
É bom pra dor de barriga. Quando tem gás? É, quando tem gás na barriga, é muito bom. Diz que assim, quando o nenenzinho, né, que tá amamentando... Tá, pra criança também é muito bom. E aí a mãe toma... Toma também. E melhora. E depois que ganha criança, pode dar pra criança também dor de barriga. Que é bom. Pode dar pra criança também dor de barriga. Já deu semente, já caiu. Já caiu, já vai nascer outro. Agora vai nascer outro. Olha lá como tá brotando. Eu adoro o chá dele. Eu faço o chá dele muito bom. Bom. Vamos, filho, tá muito quente. Vem pra cá. Vem, tá, quente, eu queria sol, mostrar, né, mais coisa pra senhora, mas o sol tá muito quente. Tá muito quente. Nossa, filho. Mas o senhor tá vindo aqui. É, tô vindo outra vez, né? Olha o chuchu que vai subindo. Ei, chuchuzeira baba. Olha lá, ó, vai subindo. Com esse... Ele gosta de subir só no lugar de árvore. É. É, ele gosta de subir no lugar de árvore. Pra pegar o sol, pra a luz. Pra pegar o sol. Olha lá, tem abacate, que lá é abacate, ó. É. Tá cheio de abacate. Lá ali, em casa, né, tinha um pé de chuchu, a gente tirava um pra crescer outro. Daí os pato comeram tudo, o chuchu. Legal. É mesmo? Ela tá louca. Mandioca, ela tá louca pra comer uma mandioca. O seu João foi arrancar, mas não tinha, era novo. Mas é novo de tudo. Ah, tá. Mas tem mandioca embaixo, não, gente? Ali embaixo ali tem. Tem lugar que tem, né? Porque dá dó de arrancar. Ela tá dando puta agora. Porque... É. Dá dó de arrancar quando vamos, não tem nada. Vamos, meu amigo, avó. Tá moreninha, né, avó? Cuidado o pé, tá inchado, com o vô molou. Inchado, molado, perigo. A moça, cadê a abóbora? Não tem mais nada? A abóbora... Já colheu. É, vai, leva ele pra ver essa abóbora. O povo não dá sossego pra senhora, hein? Ah, tô vendo. Tô vendo. Brigou de bicho. Vem, meu. Esse é feijão miúdo. É, esse aqui é feijão miúdo, ó. Ó, aqui é feijão miúdo, ele já tá começando a andar. Por que que aquele cachorro fica preso, dona Bertina? Ele fica preso porque é o seguinte, que o meu sobrinho deu pro meu marido, ele pega coração. Ah. É, ele tem que ficar preso pra doar. Eu tô, até eu queria que arrumasse um lugar pra doar ele, porque ele é criado na cidade. Ele não é acostumado com galinha, com porco. Então ele corre atrás, né? Corre atrás e ele mata. Então tem dó dele ficar amarrado, mas eu não posso fazer nada. Tá certo. Tem que mandar na prefeitura, ver se algum faz doação pra doar, né, ele. Lugar assim, é um cachorro muito bonito. Pra doar lugar, ele gosta muito de criança. Pra doar ele lugar que não tem os bichos. Não tem os bichos soltos. A assistência social já veio aqui, eu falei pra ela, porque... Se eu soltar ele, além que ele dá prejuízo pra mim, vai dar prejuízo pro vizinho. Pro vizinho. Tem... E aí vai dar briga, né? Vai dar rolo. Ele tem criação também. Então eu quero arrumar lá na prefeitura, ver se eles têm uma colocação lá pra ver se doar ele. Quem sabe alguém quer. É, ele é bonito, né? Senhor, é bonito. Vê se o senhor dá jeito lá eu pra vou mim. Filmar depois ele. É, eu filme ele, dê que o senhor dá jeito pra lá na prefeitura, lá pra mim. Pra pessoa porque ver. É de ação, né? Isso aí ele tem que viver num lugar... Que a pessoa, porque lá na casa da sogra do meu sobrinho, não tinha criação. Ele é criado assim no terreno, assim, desde pequeno. Então ele não se dá com animais. Tá certo. Tá? E eu com a perna desse jeito, eu não aguento, ele escapa. Tem uma força do leão. Tem uma força. Tem força. Pra buscar ele tem que ser com a corrente grossa pra levar ele. Que ele é forte. É forte. E tem que ser bem amarrado, viu? Uhum. Daí tem que vir buscar ele logo, porque já faz tempo que o coitado tá amarrado ali. Tá certo. Vamos então, lá pegar a mandioca. Eu tô com dó da senhora ficar no sol, hein? Na prefeitura. Essa aí tá nova. Essa aqui é planta meu. Mas tá muito novo ainda. Tá, olha aí, ó. Ah, ali tem uns maiorzinhos ali pra trás. Aqui é planta meu, ó, deixa eu ver, olha. Abacaxi. Aqui é essa mandioca lá na casa do meu avô. Assim, as maritacas come tudo. A maritaca come a mandioca? Não, é na casa da minha avó. Ah, ela vai arrancar direto? Lá na casa da minha avó, as maritacas come tudo os ninhos. A senhora quer ajuda? Quer que eu ajude? Quer ver? Não, mas você fica filmando então. Tá. Ah, ela, pera aí, não, pera aí, deixa ela vai tentar tirar um pouquinho da terra. Eu já entendi o que ela vai fazer. Vê se facilita, né? É. Ela tá nova, logo. A hora que tiver bom, eu vou dar pro senhor.
Obrigado. É, mas eu vou dar o que eu aqui. Aí. Quebrou. Vai ter que... Oi, tio. Oi, como tá fino. Ah, tá muito fino, gente. Não tá bom, não. Ai, dá dó. Não, não vamos nem fazer, mas tirar... Sobrou aí na terra alguma coisa, mas é melhor nem... Dá dó aí, demais. Ó. Muito nova. Tá muito nova. Aí, ó, já que ela tá boa. Ela tá agora que ela tá começando a flor, sabe? É, agora tem que esperar. É. No mês seco aí que vai vir, né? É, agora que é mês seco completamente. Agora essa época ela vai vir. Eu levo pra galinha esse zumbi. Oi, tio. Oi. Ah, ali tem um pedacinho. Se você puder fazer uma gravação lá na casa da minha outra avó. Da outra avó? É. Oi, quem sabe, né? Onde que ela mora, a outra avó? Ela mora lá no Barreiro. Ah, mora aqui perto, mora, então. Ela mora aqui perto do meu quarto. Você tem uma pedra lá, daí a casa dela é pra cá. É chaca também. É chaca? É, chaca também. Tem dois lagão lá. É do lado do Zé Bitico? É, bem pra baixo, lá no Barreiro. É perto do... Como é que é o nome? Do Zé Pretinho? Não, não é não. Que vai pra bom do Zé Pretinho, mas fica bem pra cá. Ô, dona Betina, então isso aí a senhora dá pra galinha agora? Dá pra galinha. Pra não perder, porque... É. Isso aqui é o nada, né? Isso aí pra comer não, não é muito bom, porque ele tá muito novinho. Tá muito novo. É. E colhido em tempo de chuva também não presta muito, não, né? Não presta mesmo, completamente. Tem que colher no tempo seco. Aí, ó. Não tem mesmo? Tá vendo? Mas já que ela tá boa. Bom. Ela tá... Vamos passar pra dentro, porque... É. Aqui eu vou plantar feijão, ó. Tô sabendo, já falaram pra mim. É. Aqui nós vamos encher de feijão, não vai terminar aquele pedaço, hein? Eu já plantei feijão aqui, deu bem feijão, viu? Deu feijão aqui, carregou um pé da uma comida. A terra aqui é muito boa. Olha onde eu vou buscar esterco lá, ó. A senhora, ali tem um mangueiro? E ou é pasto? Tem, os gado, é pasto, os gados sujos lá. A senhora fica juntando então no pasto? É, eu vou juntando e põe pra curtir. Tá. Eu ajunto, vou trazendo no carrinho. Ah, traz o carrinho. Aí eu monto e deixo curtir. Aí quando tiver coisa eu moio tudo assim bem moidinho. Uhum. E vou deixar curtindo. Aí quando tiver quase branco eu vou pôr na leira. Vou pôr na dubra, esterco de galinha, dá um alface. Ali chegou a perder alface. Pra mim, pô. Mas é, daí a gente vai colocando. Mas é, daí, aqui não tinha nada. Ó, você ouviu que eu pôr no mandioca agora, graças a Deus. Ah, mandioca saiu bonita aí. Agora, o porco também acabou um pouco. Tinha um capão, porco do mato veio aqui, bateu. Porco grande mesmo, regula o bezerro. Aqui? Regula com o bezerro? Regula maior que esse cachorro meu, hein? Nossa. Né, o rastro do bicho. Mas comeu quase tudo ali, uma parte da mandioca. Daí eu peguei e falei pro meu marido, tomara que ele não meta isso aqui. Daí sobrou isso aqui. E agora, a batata doce, vocês não plantam? Planta. Ali é cheio de batata doce. Ah, tem ali pra baixo. Tem, aqui. É batata daquela vermelha ainda. Da vermelha. É o vitilo. Roxa. É, da roxa. Olha aí, ó. Ah, tá aqui. É, tudo batata, misturado no meio do feijão aí. Ah, tá vendo. Então quando a senhora secar tudo, tem as batatas embaixo ainda. Quando for lá pro meio de maio, junho. Aí que tem. Daí que ela tá bom, a batata e o inhame. Lá no final de maio, junho, pode arrancar. Aí que ela tá bom, mas dá batata desse tamanho assim, ó. Batata de tiro, daquela vermelha. E o milho também, ele dá aqui, é bom pro feijão, viu? Olha lá o feijão nascendo com o meu marido. Sim, eu passei ali, ele mostrou. É. Aquele abacate também. Tem muita plantinha aí. A formiga tá dando em cima do abacate ali, né? Tá, mas a gente tem que comprar o veneno para colocar. Eu não posso comer veneno em pó, porque eu quase morri envenenada já. Como? O que, que a senhora fez? Ah, eu usava aquele veneno de bomba. E então, eu tenho alérgica, igual a minha filha. Eu fui bombear, assim, o pó, eu não tomei, o pó dele veio no meu nariz, o sangue tá... Sorte que foi no mesmo dia. O sangue tava querendo contra-venenar. Daí eu peguei, né, e fui lá, fiz o exame. Graças a Deus, em quando eu passo no médico pra mim ver. Pra ver se tá bom, mas graças a Deus tá tudo bom, o exame meu tá tudo bom. Eu não gosto de mexer com veneno por causa disso. Não, passaram pra mim usar aquele engulado, aquele cimentinho. Daí eu ponho, se é por mim, carrega. Mas daquele em pó eu não mexo, o meu marido que mexe, sabe? Porque ele põe um negócio no nariz, sei. Ele mexe. Mas desse um eu não mexo mais. Porque a merda falou, se eu continuar a mexer com aquilo lá, eu vou acabar envenenado e morrer. Com certeza. É, porque o sangue é... Pessoa que tem alérgica não pode usar essas coisas não, né? Eu tenho alérgica. É, então, vamos pra dentro. O sol tá demais. Tá demais. Só vai cozinhar nós aqui. Vai cozinhar. Ah,
quente, vem a chuva. Tem pé de limão. Quem que plantou esse limão aí? Foi vocês? Tudo nós. Aqui não tinha nada, aqui era só mato. É, a senhora falou, não tinha nada. Aqui é tudo mato. Olha aí, tem limão pra fazer suco, de pôr na carne. Ele tá vindo agora, né? Tá. A senhora já tomou a vacina, não? Já, graças da a Deus. Da Covid? Já, eu com meu marido já venci. Tomou as três doses, já? Tomei, graças a Deus. Já tomei o da gripe, agora meu marido vai tomar o da gripe, né? Também, né? É, ele é... Olha aí quando tem limão aqui, olha pra suco. Vai dar muito. Vai, tem muito limão aí, ó. Eu já tomei a vacina do corona. Você tomou? A avó já tomou. Uma dose? É, a avó já venceu. Olha aí pra você ver como tem limãozinho. Chuchu, tem chuchu. Ah, eu gosto dessas coisas. Essa aqui dá uma flor linda, essa aqui, ó. Sim, essa aí eu conheço. É, ela dá uma flor linda, eu plantei aqui. É aquela listrada, essa aí, não? É, completamente. Ela dá, a beira dela dá vermelho. Dá vermelho e branca, né? Vermelho e branca. Ela é linda. Esse aqui é pé de pitanga. Esse aqui, ó. Ah, pitanga tá saindo aí. Aqui tem as coisas plantadas aí. Muito plantado. E o que, que é isso aqui? É resto do que vocês jogaram aqui? Que é adubo, é lixo. É lixo. A gente vai pôr no pé para dar força na planta. Sei. O que, que tem aqui? É o chuchuzeiro, né? É chuchuzeira, tem ama plantada, tem muita coisa aí. Vai, vai saindo. Vai, olha lá, pé de amora. Tem amora ali, tem tudo. É. Isso aqui é cravo? Isso aí é cravo, isso aí é da cor amarela. Amarela. É, remédio também. Remédio pra quê? Nunca usei isso. O cravo é remédio pra bronquite. É? É. É remédio pra senhor escardar a perna. Eu sei. Põe no álcool. Eu sei que isso é bom pra jogar com planta que tá com doença, com purgão. É bom também, mas faz pode... uma carga com isso. É, isso completamente. Mas o senhor pode apanhar a flora dela assim e deixar curtir no álcool. Pra escardar a perna, o braço. Olha só. Um remedião isso aí, viu? Remedião. E... A gente vai plantando as coisas, é que tá muito no meio do mato ainda, porque agora que vai entrar, a gente tá limpando devagarzinho por causa de bicho, né? Porque tem muita cobra aqui. Tem bastante. Ah, tem cobra perigosa ainda. Então a gente tem que ir limpando e tem que estar de olho. A mulher mesmo quase pisou num aqui, agora esse tempo. Outro dia, falaram que a senhora trouxe um feixe de lenha e tinha uma jararaca sul dentro. Tinha. Tinha. Tinha cobra dentro do oco do pau, da lenha. Nossa, então ela podia ter picado seu pescoço. Então, eu nem sabia, né? Mas tudo que faz isso é Deus que olha, né? Deus tá junto com a gente, tá olhando. Porque eu mexo muito no mato, eu fico... Agora meu filho tá aí, né? Mas ele trabalha também, eu fico passamento sozinho. Sozinho. É, sozinho, só eu Deus. Eu também Deus. Trabalhava sozinho no mato, é eu e Deus. É, a gente, só a gente e Deus mesmo, porque a família não é sempre que tá com a gente, né? Isso marido, aí. Né? Porque cada um luta com a vida também. Eu vou filmar o cachorro lá. Será, ah, tá, será que ele vai deixar? Vai, ele não vai. Como ele chama? Eu não sei o nome do cachorro que é hoje. Como você chama, nego? Vem! Vem cá! Ele é mansinho, né? É você que tá procurando o dono? Você que tá procurando o dono? É você que tá procurando? Coitado você preso aí, né? Coitado você preso. Vamos ver se acha um dono pra você, que você é lindo. Vem cá, vem cá. Ela sabe filmar.